Voltamos à emissão e neste momento faltam 3 pessoas para ser atingido o quórum de 250 estudantes para iniciar então a Assembleia Magna, a primeira Assembleia Magna do ano letivo 2019-2020. Ficamos a aguardar. Voltamos dentro de momentos. Boa noite a todos. Eu pedia quem está à entrada fosse entrando e sentando, por favor. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à primeira Assembleia Magna deste ano letivo. Antes de mais, e cumprindo aquilo que está nos estatutos da AC, uma vez que não estão aqui 10% do número de votantes da última ata eleitoral, que seria um número a rondar as 900 pessoas, chamava ao púlpito o Presidente da Direção-Geral para declarar para a ata que considera reunidas as condições para a realização da Assembleia Magna, de acordo com o artigo 28.3b dos estatutos da AC. Boa noite a todos. Relativamente ao artigo 28º, número 3, a linha B, declaro que há condições para que haja Assembleia Magna. Pronto, assim sendo, estão então reunidas as condições para começarmos, uma vez que estão presentes mais de 250 associados efetivos, ou seja, estudantes da Universidade de Coimbra, no auditório. Posto isto, queria, como é óbvio, agradecer pelo espaço disponibilizado à Faculdade de Medicina e à Faculdade de Farmácia, aos funcionários destas duas faculdades que ajudaram e também aos presidentes dos núcleos e a todas as estruturas, quer de farmácia, quer de medicina, por toda a colaboração. Queria agradecer a presença dos órgãos de comunicação social, que mais uma vez estão aqui hoje presentes para difundir esta Assembleia, a RUC, a TVAC e a Cabra.
agradecer a divulgação que os núcleos de estudantes e as secções culturais e desportivas fizeram, agradecer também ao segurança da ASEA que se encontra aqui hoje presente e agradecer a toda a equipa da mesa da Assembleia Magna, em particular aos suplentes que estão lá fora a fazer o controlo da entrada. Como é habitual, passo a explicar um pouco do que se passa aqui na Assembleia. Encontra-se um site online que é assembleiamagna.académica.pt, onde podem consultar todas as informações e os documentos que vão aqui ser hoje discutidos, que estão lá todos disponibilizados e fáceis de consultar. Caso queiram fazer alguma proposta, basta virem a este separador, submissões de propostas e moções, preencher este formulário, que é muito rápido, e basta porem os vossos dados e o que querem dizer, e depois então virem aqui à mesa dizer que submeteram essa proposta para ela ser, obviamente, aceita. Qualquer uma que não cumpra estes requisitos não será aqui apresentada. Para além disso, cada um tem uma guia de voto. As laranjas correspondem aos associados efetivos e as restantes correspondem aos associados seccionistas, extraordinários e honorários. De acordo com os estatutos da ASEA, só os associados efetivos é que têm direito de voto e, como tal, peço que só esses levantem a guia de voto durante a votação. Em relação às intervenções, qualquer um tem toda a legitimidade para vir aqui intervir, basta dirigir-se aqui à mesa e pedir para o fazer, para então dirigir-se ao púlpito. Passando à Assembleia Magna propriamente dita, esta foi uma Assembleia Magna convocada pela Direção-Geral com a seguinte ordem de trabalhos: o ponto 1 de informações, o ponto 2 de aprovação do relatório e contas da queima das fitas de 2018, o ponto 3, ponto de situação da Assembleia de Revisão de Estatuto Extraordinária e o ponto 4, outros assuntos. Queria só dar-vos aqui algumas informações muito rápidas. Antes de mais, dizer-vos que esta é a primeira Assembleia Magna deste mandato que se realiza fora do Polo 1 e isso tem um motivo muito simples. É nosso objetivo chegar a todos os estudantes da UC e, como tal, fizemos esta primeira lugar no Polo 3 e, em princípio, a próxima será no Polo 2, se assim for possível, e tentaremos chegar a todos os cantos da Universidade, que não se restringe só a uma ponta da cidade. Passando aqui à parte que agora estamos, que é a recepção ao calor, queria dar as boas-vindas a todos os estudantes da Universidade de Coimbra, dizer-lhes que gostaria muito que fizessem parte das Assembleias Magnas e estivessem sempre presentes. Sem dúvida, as Assembleias Magnas são um momento único da Associação Académica de Coimbra e onde todos podem participar e têm, assim sim, os estudantes têm o seu direito de voz e participação, como não acontece em mais nenhuma academia, uma vez que destas assembleias fazem parte todos, sem exceção, e não só aqueles que pagam quotas ou têm diferentes cargos na academia. Para além disso, só referir que a mesa da Assembleia Magna teve nos últimos meses a trabalhar na Assembleia de Revisão de Estatutos, já vamos falar disso um pouco mais à frente, e também em conjunto com os órgãos da Casa, saliente a Direção-Geral e os núcleos de estudantes, feito uma divulgação bastante grande junto dos calores, para precisamente dar a conhecer as Assembleias Magnas e a importância das mesmas e a história toda que elas têm tido ao longo dos últimos anos. Para isso temos estado presentes na Semana das Matrículas, tivemos também em praticamente todas as revistas e guiões dos núcleos de estudantes com algumas páginas a divulgar o nosso trabalho e tudo mais. Para além disso, estivemos ainda presentes no ASEA Informa a fazer uma divulgação, uma formação, digamos, uma explicação pela nossa experiência e não mais que isso, daquilo que é o trabalho das mesas disciplinárias e, para além disso, também propusemos aos restantes órgãos centrais fazer o mesmo para as secções culturais e desportivas. E vamos agora ter então um ponto de divulgação bastante intensivo neste período que se aproxima da latada para dar precisamente a conhecer as Assembleias Magnas. Continuando então o ponto de informações, passava a palavra ao Presidente da Direção-Geral, Daniel Azenha. Bom, boa noite a todos, mais uma vez. É com grande gosto que vejo este anfiteatro cheio. Quero, obviamente, também começar por cumprimentar a mesa da Assembleia, todos os colegas, a comunicação, e um agradecimento especial do trabalho feito pelo João Bento e pela sua equipa. De facto, descentralizar as magnas é algo que nós defendíamos e a prova, aliás, um dos motivos de não se ter feito é o facto de não termos estudantes nas Assembleias e hoje prova-se que é efetivamente o contrário e espero mesmo que passem por todos os polos. E queria aproveitar também o momento para desejar a todos um excelente ano letivo, aos 3 mil colegas que se juntam a nós, desejar também um excelente ano letivo e um percurso académico de excelência na nossa universidade. Algumas informações, e não vai ser um ponto muito maçudo, mas obviamente quero aproveitar também este momento para dar algumas informações de algum trabalho que a Direção-Geral tem feito. Começando
pelo Conselho de Ação Social, do qual fiz parte. Uma breve nota: a cantina do Polo 3 e a cantina do Desporto receberam a aprovação dos arquitetos e vão ter um aumento efetivo. Era uma luta da Direção-Geral deste ano. Portanto, aquilo que no que diz respeito à melhoria do dia-a-dia do estudante universitário, nomeadamente em relação às cantinas, já falámos muito em relação à cantina amarela, já falámos muito em relação às residências, às salas de estudo, e aquilo que me foi dito no Conselho de Ação Social é que, efetivamente, a cantina do Polo 3, a cantina do Desporto, terão, efetivamente, um aumento. Outro ponto, a greve climática. A Direção-Geral pediu aos colegas para se unirem em relação a uma causa, a greve climática. Entendemos que devem ser os estudantes universitários, muitas vezes apelidados como os cérebros da sociedade, e, portanto, somos nós responsáveis também por dar o primeiro passo. E, por isso mesmo, pedimos aos colegas que todos aqueles que tivessem disponibilidade, que fizessem parte desta manifestação, que se unissem nesta causa, e tomámos um conjunto de decisões, não só em relação ao edifício, mas obviamente também ao cortejo da Festa das Latas, e obviamente em toda a Festa das Latas. Na Queima das Fitas terá que haver também essa discussão, mas muito simples, muito, muito rapidamente passo a explicar. Na Festa das Latas iremos ter dois concursos. Eu sei que não vamos ser nós a acabar com as alterações climáticas, mas nós temos a capacidade de dar o primeiro passo e de consciencializar a comunidade. E foi nesse sentido que fizemos parte da greve climática, e obviamente temos agora também dois concursos durante a Festa das Latas. Um de um envio de um vídeo, no fundo, a explicar aquilo que se faz, ou aquilo que poderemos fazer pelo meio ambiente, e outro que será a alteração dos carrinhos. Em vez de termos os carrinhos tradicionais, o que nós pedimos nesse mesmo concurso é que sejam alterados por materiais reutilizáveis. Mais uma vez eu digo, não somos nós que vamos acabar com as alterações climáticas, mas cabe-nos a nós dar o primeiro passo e incentivar os colegas a serem mais conscientes. Mais um último ponto que queria abordar neste ponto de informações, e não me querendo alongar muito, Sr. Presidente. Nós recebemos os partidos políticos na Associação Académica, como todos nós sabemos. Os nossos núcleos de estudantes, em conjunto com a Direção-Geral, criámos um caderno reivindicativo. As conversas não foram muito longas, naturalmente, foi uma visita à Associação Académica, e nós fizemos ouvir algumas reivindicações. Como digo, a conversa não foi muito longa, tivemos partidos que tiveram cerca de 40 minutos, uma hora, não muito, mas abordámos essencialmente três pontos. Regiés, entendemos que no próximo mandato do Governo terá que obrigatoriamente existir a renovação e repensar o Regiés. A verdade é que os estudantes não têm o peso que é devido nos órgãos de gestão da própria Universidade, e, portanto, nós entendemos que deve existir uma alteração no artigo que limita o número de estudantes nos órgãos de gestão. A verdade é que nós, enquanto estudantes universitários, temos tido uma postura bastante responsável e, obviamente, somos o pilar das universidades portuguesas, e, portanto, o que nós queremos ver é mais estudantes nos órgãos de gestão. O alojamento. Este Governo aprovou um Plano Nacional de Alojamento Estudantil, que para nós é insuficiente. Fizemos-lhe chegar também ao Partido Socialista, que é o atual partido que está no Governo, e, portanto, dissemos a todos os partidos que uma aposta clara no planeamento, no alojamento estudantil, é, sem dúvida, um dos pilares base para os estudantes universitários. Saiu há pouco tempo um estudo em que diz que a propina, juntamente com o alojamento, são, sem dúvida, das maiores fatias do bolo daquilo que é o custo de frequência efetivo no ensino superior. E, por fim, o financiamento. Como eu disse, o custo de frequência é para nós uma preocupação. Não pode existir qualquer barreira ao ensino superior, e neste momento a propina, o alojamento e um conjunto de outros fatores são, sem dúvida, um fator repulsivo a que jovens como nós não entrem no ensino superior. Recebemos o PSD, o PS, o BE, o PCP, o CDS, e iremos receber também o Partido Aliança. Estes são alguns pontos que eu gostaria aqui de trazer. Alguns esclarecimentos, estou perfeitamente à vontade. Obrigado, Daniel. Obrigado. Posto isto, gostaria de saber se alguém deseja intervir neste ponto. Não havendo ninguém, então, que queira intervir, passamos ao ponto 2, a aprovação do relatório e contas da Queima das Fitas de 2018.
Este documento refere-se já ao ano passado e é a primeira vez que o relatório de contas vai ser apresentado em Assembleia Magna desde a implementação dos novos estatutos, embora já tenham passado 2 anos. Gostaria de chamar a atenção de todos que têm aqui no site então, os documentos em consulta e pedia ao secretário-geral da Queima das Fitas atual, Leandro Marques, para se dirigir ao púlpito, uma vez que será ele que vai apresentar. Antes de mais, muito boa noite a todos. Cumprimentar a mesa da Assembleia Magna, Direção-Geral, todas as secções e núcleos aqui presentes e os nossos órgãos da comunicação social, assim como o Conselho de Veteranos e os membros da Comissão Organizadora da Câmara das Fitas. Passando então, aliás, antes de passar ao relatório e contas, à apresentação do relatório e contas de 2018, quero deixar uma ressalva perante todos vós. Eu sou o secretário-geral da Câmara das Fitas, fui eleito para a edição 2019-2020, não sendo da minha responsabilidade nem da tesoureira, da atual tesoureira da Câmara das Fitas, a elaboração daquilo que vos vamos apresentar. Sinto-me, no entanto, confortável para vos apresentar este relatório, pois fui parte integrante da Câmara das Fitas de 2018 e, para além disso, o relatório de 2018 foi uma temática que acompanhou todo o processo da Queima das Fitas de 2019, exatamente pelo facto de não ter sido ainda apresentado, apesar de ter sido apresentado pelo secretário-geral anterior, precisamente no dia 30 de setembro de 2018, faz hoje um ano. Pedi então, estamos no plano global, antes de passar ao plano global e apresentar pelo as contas, eu vou ler parte do relatório que foi escrito pelo meu colega, secretária-geral em 2018. Então, a Câmara das Fitas de 2018 começou de forma algo conturbada, uma vez que o relatório e contas da edição de 2017 foi entregue em fevereiro de 2018, altura em que já havia sido apresentado o plano orçamental da edição de 2018. Desde outubro que as dificuldades foram inúmeras, começando desde logo pela extensa falha, a folha de dívidas da Câmara das Fitas, que causava alguns constrangimentos perto dos próprios fornecedores. Desta forma, o trabalho iniciou-se com a constante dificuldade de agregar parceiros, de manter as relações estáveis com os fornecedores. Para além das dificuldades acima referidas, a edição da Câmara das Fitas de 2018 não contou com os habituais patrocínios de 220 mil euros do Superboc e dos 19 mil euros do Montepio, fruto das resoluções de ambos os contratos. Fazer também uma nota relativa, um balanço relativo ao plano orçamental. O plano orçamental estabelecido pelo Comissariado, em conjunto com o Secretário-Geral, ficou estabelecido, na altura, foi apresentado a Conselho-Geral, com 1.043.473 euros. Foram feitas posteriores alterações a este plano pelo Conselho-Geral, que mais tarde enviou o plano orçamental para execução, ficando este estabelecido pelo Conselho-Geral nos 971 mil euros, 268.87. Ainda que este plano fosse, à partida, bastante ambicioso, foram feitos os esforços para reduzir os valores em todas as áreas. Aqui temos uma apresentação global daquilo que foi o relatório executado pela Tesoureira e pelo Secretário-Geral do ano passado, e podemos denotar, a priori, que há algumas derrapagens, umas maiores, outras mais pequenas. As que se denotam maiores são as da produção, cujo orçamento atribuído foi 519.976,48 euros, e o executado foi 565.376,59, e também nas infraestruturas o orçamentado andava à volta dos 267.300 euros. E o executado foram 363.780,17 euros. Pedi então que passasses para a demonstração bancária. Pronto, todos os resultados que eu vou apresentar aqui, todos os dados que aqui estão, são os que estão patentes no relatório que foi entregue pelo anterior secretário-geral e pelo anterior tesoureira à data que ele foi entregue, ou seja, há um ano atrás. As contas da Queima das Fitas, que eram 4, totalizavam 76.113,67 euros. Ainda tínhamos a pagar projetos culturais e desportivos, que totalizavam 18.198,48 euros. E tínhamos todos estes valores, se puderes descer, Bento,
Desculpa, se puderes baixar um... Para a parte da receber. Da receber. Essa tabela. Pronto, tínhamos entre notas de crédito, IVAs, patrocinadores e outros tipos de fornecedores ou concessões, tínhamos cerca de 144.327,50 € na rua. Portanto, vou então agora passar para os anos anteriores a pagar, por favor. É também de salientar que durante esta edição da queima das fitas, houve muitas dívidas que a queima das fitas tinha de edições anteriores, 2017, 2016, que foram saldadas, algumas com verbas anteriores a 2018, outras com verbas mesmo de 2018, como podem ver no quadro descrito. Também tínhamos algumas contas a receber, se puderes passar para os anos anteriores a receber. Algumas delas foram possíveis de, ou são possíveis de cobrar, outras nem por isso, outras já estão prescritas, já ultrapassaram o limite legal para serem cobradas. Abre-me o mapa de receitas, por favor. Pronto, isto é um resumo, digamos assim, dos resultados que a Queima das Fitas 2018 apresenta. Eu vou passar a apresentá-los um a um. Pedi-te então que passasse, por favor, à produção, Bento. Assim, eu acho que não vale a pena... Diz? A folha mesmo, não é? Diz? A folha mesmo. Não percebi, desculpa. Esta parte mesmo? Sim, mesmo essa parte. Assim, eu creio que não há motivos para eu apresentar aqui linha a linha tudo o que foi gasto. Este documento creio que está disponível no site da Assembleia Magna para quem quiser consultar. Eu vou então falar dos resultados finais, do que foi orçamentado e do que foi executado, que foi aquilo que me foi deixado no relatório do anterior secretário-geral. Então... Na produção, como eu falei há pouco, foram orçamentados 519.976,48 € e foram executados 565.776,59 €. Então, este derrape, a justificação que nos é dada, é que o valor orçamentado para a produção foi de 100.111,48 €, o que é um erro. Por esta data já existiam uma portanto, na data que foi feito o orçamento, já existia uma proposta para a produção aprovada que se situava nos 107.000 €, ou seja, já havia uma proposta de produção apresentada em 107.000 € e o plano foi feito para 100.111 €. Quanto à alimentação dos técnicos e artistas, verificam-se, respectivamente, 130 e 230 €, que são valores aceitáveis para um detalhe. No que às bandas concerne, o diferencial é de 3.779 €, dá-se devido ao facto de terem sido incluídos artistas no cartaz por necessidade e os vinivici terem um custo de cerca de 1.500 € superior ao seu valor inicial. Peço-te que passes ao próximo plur, por favor. Na representação institucional, o valor orçamentado foi de 17.850 € e o executado foi de 21.966,28 €. No que respeita à representação institucional, verifica-se um diferencial de 4.116,28 €, justificado pelo facto de ter surgido uma atividade na Figueira da Foz que teve o custo de 3.795 €, verba referente a comboios da CP. Esta verba deveria ter sido restituída, pelo que diz o meu colega, pela Câmara Municipal da Figueira da Foz, pois foi esse o acordo com a referida entidade. Próximo plur, por favor. No caso de infraestruturas, concerne o diferencial de 1.946,80 € em virtude dos módulos pedidos a mais para a zona, ou melhor, aconteceu por causa dos módulos que foram pedidos a mais para a zona de imprensa e os sanitários para o cortejo. O ano passado foi a primeira vez que houve sanitários públicos fornecidos pela queima das fitas para o cortejo. Portanto, esse é o diferencial.
O diferencial na decoração do recinto prendeu-se com o facto de ter sido necessário um maior investimento ao nível da entrada do recinto, dois pórticos, um túnel, cubos para a entrada, bem como diversas decorações distribuídas pelo parque. De notar que foram gastos mais 4 mil euros em decoração, mas que em contrapartida foram gastos 0 euros quando estavam apresentados 2 mil euros para as redes e internet, o que por si só abate nessa despesa. Para o futuro, recomenda-se que seja feito um concurso para os pórticos do recinto, sugere-se ainda que continue a existir uma verba para a decoração do recinto, pois é essencial para dar qualidade ao mesmo. Depois, o valor orçamentado para as tendas não era execuível, dadas as necessidades do parque. No entanto, sugiro que no futuro o parque seja constituído por apenas duas tendas. Outro dos derrapes também prendeu-se com o facto de uma das tendas do ano passado ter vários bares da cidade de Coimbra e teve que se construir balcões que não estavam previamente orçamentados no orçamento da queima das fitas. Vai passar à tesouraria, por favor. A tesouraria, o derrape foi de apenas menos de 1000 euros, portanto não há qualquer tipo de referência a este derrape no relatório do Manel. O total que entrou nas contas da queima das fitas com a venda de ingressos foi de 901.026,77 euros. Tradição, por favor. Neste pelouro, o resultado ficou consideravelmente abaixo daquilo que foi orçamentado. Havia um orçamento de 13.500 euros, e foi executado apenas 8.760,79 cêntimos. Relativamente ao baile, a queima das fitas do ano passado conseguiu ter um baile muito mais em conta, pois existiu uma parceria com os EUSA Games, com os Jogos Europeus Universitários, que nos poupou imensa logística, nos poupou imenso dinheiro, pois não tivemos que nos preocupar com a decoração do baile de gala, que é das partes mais dispendiosas da execução do baile de gala. Cultura, por favor. No que à cultura concerne, também foi conseguido manter os gastos abaixo daquilo que foi orçamentado, sendo que o que foi orçamentado foram 15 mil euros e o que foi executado foram 11.469,91 euros. Passa, por favor, ao desporto. Este pelouro teve também um ligeiro derrape de 2.800 euros, que se deveu, se não estou em erro, aos prémios dos projetos culturais, desportivos, peço desculpa. Passa ao próximo, por favor, secretariado. No que ao secretariado concerne, também conseguiram manter o orçamentado, o executado abaixo do orçamentado, por cerca de 1000 euros. E no que concerne ao Conselho Geral, também tudo foi respeitado, o que estava orçamentado foi respeitado. Aliás, creio que a maior parte dos conselheiros nem gastou nada para realizar a sua atividade. Portanto, podes abrir o outro documento, por favor. O relatório mesmo, o relatório. Este aqui, certo? Certo. Peço-te que vás para a segunda página, por favor.
aqui na segunda página, concluindo o que estava a falar há pouco acerca do plano orçamental e que foi aqui demonstrado perante vós em Assembleia Magna, o que está escrito no relatório é que, ainda que este plano fosse à partida bastante ambicioso, foram feitos esforços para reduzir os valores em todas as áreas. Ainda assim, o plano não foi cumprido. No entanto, da análise económica, o cumprimento não é correspondente a derrape. Passamos então a explicar ploro a ploro. Nos ploros em que o derrape foi mais acentuado, eu já expliquei aqui porquê. Este documento também está disponível para quem quiser ler. Houve um derrape também no alojamento e alimentação, que eu posso falar aqui pelo que aqui diz. Página 3, por favor. Abaixo. Alojamento e alimentação. Quanto ao alojamento, a justificação para o diferencial prende-se justamente com o facto da procura de hotéis em Coimbra ter sido elevada, nomeadamente pela existência de eventos como os Jogos Europeus Universitários, que dispararam os preços dos hotéis. Apesar de a época não ser precisamente coincidente, o ramo hoteleiro obedece à lei da procura-oferta, acabando por se verificar alguma inflação nos preços. Ainda assim, o valor pode ser reduzido no futuro e acautelado através da reserva logo no início do ano. Quanto à alimentação, este ano optou-se por disponibilizar um restaurante oficial também para os artistas do palco RUC, de forma a proporcionar mais condições aos mesmos, o que acabou por ter impacto no valor gasto na alimentação. As necessidades dos transportes para o palco principal e para o palco RUC obrigaram a recorrer a shuttles. No futuro, deverá ser atribuída uma verba para estes transportes, pois, efetivamente, faltava no plano orçamental verba para transporte de artistas. Relativamente ao palco secundário, mas está descrito abaixo, o valor que aparece da produção dá a entender um diferencial entre o valor orçamentado e executado. No entanto, não é, e passo a explicar. Os 12 mil euros cobrados aos Hi-Fi contemplam produção de palco principal, gerador e backline, atuação do baile de gala, avaliada em 1000 euros, e atuação no parque, avaliada em 2 mil euros. O valor apenas aparece todo em conjunto, pois foram as TOC da AC que recomendaram apresentar assim no relatório de contas, pelo facto de a fatura dos Hi-Fi ser toda conjunta. Ora, se as atuações foram avaliadas em 3 mil euros, significa que restam 9 mil euros para a produção e backline, cumprindo o valor orçamentado. No alojamento de alimentação, verifica-se um diferencial, pois é um facto que a comitiva dos Hi-Fi é elevada. No futuro, recomenda-se que seja atribuído aos Hi-Fi um per diem e a gestão das refeições seja por conta deles, caso, naturalmente, voltem a trabalhar com a queima das fitas. Por acaso não se verificou. Quanto aos artistas do palco RUC, a gestão dos cachês sempre coube a estes, pelo que a responsabilidade do diferencial não é da COCF. No entanto, foi evidente para todos os que passaram pelo recinto que a RUC tem acrescido a qualidade à festa e parece claro que a verba no futuro para esta secção contactar artistas pode ser ajustada. Quanto ao valor gasto em viagens de artistas, mais uma vez, esta verba não estava por erro orçamentada, devendo esta existir sempre da mesma forma que no palco principal. Depois aqui fala de outros derrapes, mas que são derrapes que não nos são propriamente, não passam pelas nossas mãos, principalmente no que trata a SPA. É um imposto que nos é cobrado e nos é apresentado à conta, nós não temos sequer como discuti-lo. O valor da ADAE é referente a uma exigência da Câmara Municipal de Coimbra, para que o parque pudesse funcionar até às 6 da manhã. Consiste na monitorização do som e elaboração do relatório que foi entregue à Câmara Municipal após a festa. Mais uma vez, é algo que não seria sequer negociável pelo facto de ser obrigatório. A verba dos DJs para a tenda, que foi responsabilidade da Queima das Fitas, não estava orçamentada. No entanto, foi necessária a contratação de DJs para a tenda Oval, onde na altura estavam os vários bares da cidade de Coimbra a funcionar. Peço que passes para a folha 6, por favor.
Ainda no que às infraestruturas concerne, os custos com a segurança foram indevidamente orçamentados, pois de acordo com o valor da proposta e com o número de homens necessários para executar o serviço de forma competente, o valor executado é no mínimo aceitável. É o mínimo aceitável. O valor referente à Cruz Vermelha foi de 15 mil euros, que obedece de acordo a um acordo celebrado em 2016 que implicava o pagamento de três tranches de 15 mil euros em três anos à Cruz Vermelha Portuguesa. Ainda falta o pagamento da tranche referente a 2017, que nós liquidámos em 2019. Recomenda-se a renegociação da verba por parte da nova Comissão Organizadora da Câmara das Fitas, pois este valor é voltado. A verba que foi orçamentada por 50 mil euros para o trabalho de eletricidade e construção civil era inexecuível, até porque os valores anteriores têm sido na ronda dos 74 mil euros para esses dois serviços. Ainda assim, fruto de negociações, conseguiu-se baixar esse valor para 60 mil euros para os dois serviços, o que significa um decréscimo de 14 mil euros nos gastos relativamente a outras edições. A polícia também, o preço que a polícia nos cobra também não é propriamente negociável, o que foi orçamentado foi inferior à conta que a PSP nos apresentou e, assim sendo, nós não temos grande hipótese de negociar. O parecer da PSP é vinculativo para a execução da festa, portanto, se nós não colaborarmos com eles, não nos são passadas licenças. Passa, por favor, à página 6 ao final. Isto foi uma novidade na queima das fitas passada, e ainda bem, e vai muito no sentido daquelas que são as políticas implementadas hoje pela Casa, e foi sem dúvida um dos inícios, que foram os copos reutilizáveis. Nos copos reutilizáveis, no ano passado, gastou-se a quantia de 55 mil euros. Importa referir que a Singular Print irá emitir uma nota de crédito de 5.900 euros por copos não impressos. Portanto, o ano passado foi pedido um número de copos que não foi necessário, então durante a impressão a empresa foi avisada e parou de se produzir e, portanto, o restante, o reminiscente, foi dado como nota de crédito. O investimento trouxe um retorno de 29.978 euros. O que é aqui dito é também que existe atualmente copos reutilizáveis suficientes para mais duas edições da Queima das Fitas, significando que a Queima das Fitas fez um investimento em que obtém cerca de 30 mil euros ano, totalizando 90 mil euros em 3 anos. Para além do payback de ser um ano e 7 meses, a perspectiva económica é consideravelmente positiva, permite à Queima das Fitas em 3 anos obter um lucro de 60 mil euros. Desta forma, conclui-se que, apesar desse investimento não ter sido previsto, à data da elaboração, o plano orçamental deve ser visto como positivo pela receita que permite obter, o payback que apresenta, a imagem ecológica que acarreta e a respectiva preocupação ambiental. Importante referir que, mais do que um investimento, a questão dos copos deve ser encarada do ponto de vista ambiental, como uma medida ecologicamente racional nos tempos que correm, pois os impactos ambientais do plástico descartável trazem benefícios a todos os seres humanos e ao planeta em que estamos. Um resumo geral dos outros pelouros, então, que os pelouros acima descritos foram aqueles que tiveram maiores diferenciais relativamente aos valores orçamentados pelo Conselho Geral, daí a necessidade de apresentar algumas explicações. Quanto aos restantes, todos ficaram próximos ou abaixo dos valores orçamentados, destacando os bailes, que, fruto da parceria com os europeus, universitários e o grande esforço de toda a equipa, conseguiram ficar 6.818 euros abaixo do orçamentado. Destaca-se ainda a cultura e a tradição, que ficaram respectivamente 5.773 euros e 4.763 euros abaixo dos valores orçamentados. Em jeito de considerações finais, por fim, importa referir que o valor executado não coincide com o valor orçamentado, por mais uma vez, o plano orçamental era demasiado ambicioso e, como tal, revelou-se impossível de cumprir. Por fim, importa deixar a nota que é essencial que no futuro seja feita esta reflexão que aqui é apresentada. Esta é para que toda a estrutura perceba como corrigir certos valores e também para que todos os tópicos de despesa constem no orçamento no momento de elaboração deste. De facto, até aqui havia valores que não eram orçamentados, sendo, contudo, em contexto real, gastos. Assim sendo, não apareciam no relatório final nas respectivas áreas.
Podes passar ao quadro que tem aí explicativo das dívidas, por favor. Na altura, todos estes valores que foram apresentados era a intenção de serem recebidos pela queima das fitas até dia 1 de dezembro de 2018, de forma a chegar ao resultado apresentado. Naturalmente que nem todos estes valores foram possíveis de recolher, alguns deles não serão possíveis de recolher por falta de documentação contratual, no entanto, conseguimos reaver algum deste dinheiro. Bom, em jeito de conclusão, queima das fitas de 2018, aspectos positivos, inovações e outras mudanças. Como pontos positivos, o secretário-geral da altura anunciou os copos reutilizáveis no recinto, os sanitários no cortejo, as faixas de apelo aos desperdícios no cortejo, o fim do evento de Reiada, bilhetes para estudantes bolseiros com preços reduzidos, a reconfiguração do recinto para melhor amplitude central e conhecimento de todo o espaço por parte do utilizador, a redução dos bilhetes gerais e pontuais de toda a Comissão Organizadora da Queima das Fitas em 50%, o método de inscrição dos carros antecipados e digital, a compra de bilhetes via telemóvel, a disponibilização de pagamento por multibanco nas bilheteiras, a imagem renovada e jovem, a renovação de todos os cadernos de encargos e a antecipação das datas para concursos para prestadores de serviços. Apresenta também um aumento de 5% em receitas de bilhetes, que corresponde a cerca de 60 mil euros relativamente ao ano anterior, ou seja, 2017, o aumento do lucro em cerca de 100 mil euros relativamente ao último relatório aprovado, o crescimento em 200% de seguidores nas nossas redes sociais, a subida de referências a parceiros na comunicação social. No caso do fórum, apresenta um retorno publicitário de 40 mil euros, quando em 2017 o retorno foi de 10 mil euros. De realçar também a descida do número de ocorrências no cortejo e a descida do número de ocorrências no recinto nas noites de parque. Isto são dados que nos foram facultados pelas entidades aí presentes, Proteção Civil, Bombeiros, Cruz Vermelha e PSP. Para o futuro, recomenda-se que a Queima das Fitas opte por desinvestir na primeira e na última noite do recinto, pois são as que revelam pouco retorno. Facto que já foi anteriormente sugerido pelo colega do Cultural, Paulo Abrantes. Recomenda-se uma discussão abrangente acerca do modelo da festa, que desde já necessita de ser revisto no que toca aos dias de parque, bem como aos eventos e dias em que se realiza. Já tinham sido excitados contactos com o Tiago Carvalho, a fim de perceber qual era que era a abertura do Diário de Coimbra para a cobertura dessa reunião, o qual foi, inclusive, precursor na sugestão da ideia. Por fim, a redução de cerca de 50 mil euros em cartaz, que é possível somando a receita direta em copos para o próximo ano, cerca de 30 mil euros, e acrescendo alguns possíveis ajustes orçamentais, facilmente colocam a festa novamente nos 300 mil euros de lucro. Notas conclusivas. O ano 2018 foi marcado por grandes dificuldades, por grandes mudanças, mas sobretudo por uma equipa totalmente renovada à frente da festa. Alguns problemas que surgiram, fruto da inexperiência de todos, certamente seriam colmatados na segunda edição. Podes abrir o documento do... Bom, esta parte eu já posso falar mais à vontade. Depois de tomar posse, como vocês viram nos quadros demonstrativos, havia muitas contas da queima das fitas na rua, muita gente que não pagava, mas também havia muitas contas no sentido oposto, em que a queima das fitas devia a fornecedores e outras entidades. Nesse sentido, e apesar de não ser da minha responsabilidade, e desde já deixar um agradecimento especial à Direção-Geral na pessoa do João Gonçalo, o administrador da Associação Académica de Coimbra, que tomou as rédeas desta problemática. Há que perceber também que havia, ainda há, inclusivamente, o relatório de 2017 ainda está em comissão disciplinar. Portanto, havia uma série de valores a receber, a pagar, informações soltas que ninguém sabia muito bem de que se tratava, e o nosso administrador fez então o favor de recolher todas essas informações. E em conversa comigo, que já era secretário-geral na altura, e na altura com o presidente do Conselho Fiscal, Jorge Graça,
elaborou o seguinte documento que eu passo a demonstrar à Assembleia. Este documento interno tem como objetivo esclarecer a atual situação da queima das fitas no que toca à distribuição de verbas relativamente a 2018. À data do mês de março de 2019, o cenário da queima das fitas era o seguinte. A queima das fitas tinha 4 contas bancárias. Monte Pio 1 com 13.787,71 euros, mais X, sendo que o valor X era o valor das inscrições dos carros no cortejo alegórico de 2019. A Monte Pio 2 com 23.852 euros. A Caixa Geral de Depósitos com 26.767,48 euros e a Caixa de Crédito Agrícola com 33.663,08 euros. Isto totalizava 98.076,92 euros. Contudo, algum deste dinheiro não pode ser contabilizado e não se encontra disponível por 3 motivos diferentes. Cheques que se encontravam em trânsito no valor de 2.428,24 euros, se não estou em erro, eram referentes a projetos culturais e atribuições de verbas. A retenção de verba fixa da secção de bilhar devido a um empréstimo que a DGAC adiantou para obras de 1.522,40 euros. E a segunda parte dos projetos da queima das fitas das secções culturais que totalizavam 4.263,35 euros, ou seja, totalizava 8.214,19 euros. O dinheiro que se encontrava à data, portanto estamos a falar em março, disponível para a distribuição correspondente à diferença entre o dinheiro total, 98.000 euros, e o dinheiro que se encontra atribuído ao fim de ser distribuído, que são então os 8.214,19 euros, totalizava 89.862,72 euros. Este era o dinheiro que se encontrava disponível, efetivamente, para a distribuição, do ponto de vista contabilístico. Contudo, a Direção-Geral possui uma dívida à queima das fitas relativa ao consumo de cerveja da edição 2018 da mesma. Segundo as tabelas fornecidas pelo concessionário da cerveja da edição 2018, a queima das fitas, na presença do Secretário-Geral da Festa e do Presidente do Conselho Fiscal, foram consumidos 60.654 litros de cerveja nesta mesma edição. A ACI Superboc tem um contrato exclusivo que estipula que a queima das fitas recebe 1,7133 por cada litro de cerveja consumido na festa. Assim sendo, 60.654 litros vezes 1,713 euros totalizava 103.900,30 euros, que seria o valor a injetar na conta bancária da queima das fitas relativo ao consumo da edição de 2018. Este mesmo contrato estipula que a Superboc em abril injeta 67 mil euros na conta da Direção-Geral, sendo que são distribuídos da seguinte forma: 60 mil enviados diretamente à conta da queima das fitas, 47 mil atribuídos à Direção-Geral. Assim sendo, tendo em conta que o contrato da Superboc prevê a Direção-Geral envia diretamente em abril 60 mil, uma parte do valor previamente referido em cima, já se encontra abatido, ficando a faltar a diferença, que totaliza então 43.900 euros. Este então seria o dinheiro que a Direção-Geral teria de injetar na queima das fitas referente a 2018. Ou seja, este valor deve ser contabilizado para a distribuição de verbas e não se encontra atribuído. Deste modo, o valor final distribuído pelas estruturas da Casa corresponde à soma dos 89.000 que referi há pouco, mais os 43.900 que não foram atribuídos. Isto totalizava um valor bruto de 133.763,02 euros, isto com as contas que tínhamos à data na queima das fitas. Como eu referi há pouco, é de notar que a queima das fitas tem uma dívida a fornecedores no valor de, na altura tinha, 40.527,90 euros, valor registado nos serviços de contabilidade de tesouraria pessoal da AC no dia 21 de março de 2019. Tendo em conta que não faz sentido distribuir verbas sem liquidar as dívidas, independentemente do ano em que tivessem sido contraídas, a queima das fitas quer liquidar o seu passivo a fornecedores. Só assim será possível voltar a credibilizar a festa, manter e projetar a sua imagem no futuro, acreditando que não faz sentido distribuir as verbas antes de pagar as dívidas. Assim sendo, subtraindo o valor das dívidas ao valor que nós tínhamos para distribuir,
ficámos com 93.253,12 €. Segundo o regulamento interno da queima das fitas, e tendo em conta as percentagens devidas a cada estrutura, que mesmo estipula que cabe a cada estrutura o seguinte montante: Direção-Geral, 39%, 36.361,70 €. Conselho Cultural, 21%, 19.579,38 €. Conselho Esportivo, 26%, 24.241,13 €. Conselho Interno Núcleo, 2.797,05 €. Conselho Veteranos, 1%, 932,35 €. E os projetos, 4.661,76 €. Fundo de maneio para a edição seguinte, 4.661,76 €. Foi deliberado em Conselho Geral da Queima das Fitas que se transferisse os valores das quatro contas bancárias da Queima das Fitas para uma conta única, juntando assim todo o dinheiro de forma a facilitar a distribuição. Foi deliberado também que os 40.524,90 € relativos às dívidas da Queima das Fitas a fornecedores fossem pagos. Tal como referido anteriormente, a Direção-Geral injetou na conta da Queima das Fitas um montante, não injetou na conta da Queima das Fitas um montante de 43.900 €, relativos ao consumo de cerveja da edição de 2018. A distribuição para ser feita nos moldes mencionados anteriormente está dependente desta transferência, que não foi realizada. Tendo em conta que a Direção-Geral teria recebido a edição 36.361,7 €, e deve à Queima das Fitas, ou devia, na altura, 43.900 €, a Direção-Geral de 2019 compromete-se a não receber a verba que lhes é devida e injetar a diferença de 7.538,60 € para que a transferência ocorra como explicado anteriormente e as estruturas da AC não saiam prejudicadas, ocorrendo a restante distribuição de uma maneira normal e rápida. Uma nota: apesar de não conseguirmos precisar com 100% de certeza, estima-se que ainda existam aproximadamente 18.909,95 € relativamente a contratos feitos entre a Queima das Fitas e diversas entidades que não foram cobrados. Atualmente, o advogado da Queima das Fitas já se encontra a agir judicialmente a fim de que estas entidades paguem aquilo que contratualizaram. Relativamente às verbas adiantadas em 2018, tendo em conta que o processo relativo à Queima das Fitas 2017, em 2018 já se encontrava em comissão disciplinar, foram disponibilizados 50.000 € em 2018 da Direção-Geral aos três conselhos da Associação Académica de Coimbra. 3.000 € ao Conselho Interno Núcleo, 21.000 € ao Conselho Cultural, 26.000 € ao Conselho Desportivo, não tendo este recebido a verba. Ou seja, a Direção-Geral injetou 24.000 € em dois conselhos para prosseguirem com as suas atividades normalmente, na expectativa de o processo relativo à Queima das Fitas de 2007 ser resolvido num espaço de tempo útil, o que não aconteceu. De notar que isto seria apenas um adiantamento com o fim de o dinheiro ser devolvido à Direção-Geral, uma vez que a Queima das Fitas é que tem a obrigação de financiar as estruturas da Associação Académica de Coimbra. Tendo em conta que a Direção-Geral tem uma dívida à Queima das Fitas, e sendo dever da Queima das Fitas financiar as estruturas da Associação Académica de Coimbra, o que não aconteceu em 2017, uma vez que a Direção-Geral injetou 24.000 € na AC, foi deliberado em Conselho Geral da Queima que o valor de 24.000 € deve ser abatido na dívida à Queima das Fitas, sem prejuízo dos conselhos da Associação Académica de Coimbra, não sendo obrigados a devolver estes valores adiantados em 2018. Assim sendo, as estruturas da Associação Académica de Coimbra, relativamente à edição de 2018, receberão os seguintes valores: Conselho Cultural, 19.579, Conselho Esportivo, 50.241, Conselho Internúcleos, 2.797,05 €, Conselho Veteranos, 932,35 €. Muito obrigado a todos. Com licença. Obrigado, Leandro. Passava agora a palavra ao Presidente do Conselho Fiscal, Francisco Costa, para ler o parecer que o Conselho Fiscal emitiu sobre este assunto. Peço desculpa. Já agora, quem está sentado, há aqui bastantes lugares deste lado e não se importem de passar à frente da Câmara, que ela neste momento nem sequer está em direto. Escusam de estar desconfortáveis. Obrigado. Thank you.
Bem, boa noite a todos. Não sei se me ouvem assim, sou um bocadinho mais baixo que o D3. Em primeiro lugar, queria-vos fazer um pedido de desculpas, principalmente ali ao nosso caríssimo Duque Veteranormo, por não me apresentar com a Beotina, mas não foi possível, desculpa Matias. Pronto. Para começar, eu não vou ler este documento na íntegra, não é que seja extenso, simplesmente acho que não faz sentido. Compreendo que o Leandro tenha optado por ler na íntegra os documentos que tinha, porque não fui ele a elaborá-los e nem sequer tenho qualquer tipo de responsabilidade sobre qualquer coisa que ali esteja. Aliás, tenho-vos a dizer que se calhar eu sou a única pessoa dentro desta sala que pode responder a qualquer questão relativamente a estas contas, porque apesar de não ser presidente à altura, já estava no Conselho Fiscal e ajudei o Jorge, o Tecan, a rever estas contas. Por isso, se tiverem alguma questão relativamente ao relatório contabilístico, eu posso tentar esclarecer-vos, embora prefira não o fazer. Vou começar por fazer uma nota àquilo que o Leandro leu em plano intermédio, ou seja, o resumo do Manel Lourenço, em que o Manel começa por dizer que, efetivamente, aqueles derrapes não considera como derrapes, e efetivamente não o são, à ótica dele, porque o orçamento que ele apresenta ao Conselho Geral, se vocês forem fazer as contas, derrapa cerca de 40 mil euros do apresentado no final. Bem, começando, em primeiro lugar, tenho que fazer uma nota à manifesta injustificada morosidade deste relatório. Este relatório devia ter sido apresentado precisamente faz hoje um ano e as estruturas desta casa estão à espera há um ano por dinheiros que estão parados em contas bancárias. Sem necessidade nenhuma, única e exclusivamente por inação de dirigentes desta casa. Relativamente à elaboração do relatório, tal como o Leandro disse, o relatório foi entregue a tempo e horas, não foi entregue no dia 30 de setembro, como dizem os estatutos da Associação Académica de Coimbra, foi entregue no dia, salvo erro, 14 de outubro, que não é de 2018, que não é uma demora assim tão significativa. Contudo, este relatório chegou ao Conselho Fiscal no dia 8 de julho de 2019. Ainda hoje, se calhar, vamos estar à espera da resposta de porquê deste relatório ter sido entregue com 15 dias de atraso e ter demorado um ano a chegar ao Conselho Fiscal. Relativamente à aprovação, ou pelo menos ao parecer, do Conselho Geral em relação a este relatório, ainda estamos à espera, não existe, e não existe por uma justificação muito simples. O Conselho Geral da Câmara das Fitas, que acompanhou e que não executa, mas bah, quase a queima, de 2018, não é em nada igual ao Conselho Geral que existe neste momento. Dois membros da Direção-Geral mudaram, um membro do Conselho de Veteranos mudou e atualmente só 2/5 do Conselho Geral são iguais a 2018. O que não desresponsabiliza a Direção-Geral, porque esta Direção-Geral, apesar dos bons trabalhos que desenvolveu na apreciação deste relatório e na entrega deste relatório, ainda assim demorou 6 meses a entregá-lo. Mais uma vez, e tal como referido pelo Eric Jorge, ex-presidente do Conselho Fiscal, relativamente ao parecer da queima de 2017, mais uma vez não foi entregue o relatório de atividades da queima das fitas, que é consagrado no regulamento interno da queima das fitas, que é consagrado nos estatutos da Associação Académica de Coimbra e que devia estar a ser apresentado também nesta Assembleia Magna, que mais uma vez não o foi. Deixo a ressalva para o atual Secretário-Geral que, em relação à queima 19,
apresente, conjunto com o relatório de contas, o relatório de atividades. Passando à análise contabilística do relatório. Verifica-se uma derrapagem orçamental entre o orçamento elaborado pelo Comissariado e pelo Secretário-Geral e o orçamento executado na ordem dos 128 mil euros. 128 mil euros que são explicados na íntegra no documento que o Leandro leu extensivamente, que eu acho que não há necessidade de prestarem atenção a todos os pormenores, mas há necessidade de atenderem ao ponto inicial em que o Manel, o secretário-geral na altura, afirma que o orçamento elaborado por ele e pelos comissários para a queima das fitas não é o orçamento que foi aprovado pelo Conselho Geral, orçamento esse que foi reduzido em cerca de 70 mil euros. Relativamente aos dados que apresentam no relatório, não sei se queres pôr o... Abra o relatório. O Excel. Vai à demonstração bancária. Exatamente. Ora bem, nesta tabela de valores a receber, mas não estão a ver, mas pronto, nesta tabela de valores a receber, o Manel incluiu duas notas de crédito que, na nossa opinião, não deviam ser incluídos como valores a receber, mas sim ter uma subsecção própria em que teria o título de notas de crédito, porque as notas de crédito não podem ser encaradas como uma receita a receber, porque é dinheiro que nunca vai ser recebido e não pode ser incluído, confundindo as verbas que depois poderão vir a ser distribuídas. Passa para o plano geral. A primeira folha de todas. Isso. Relativamente ao valor que vocês veem aqui nesta tabela de baixo de dívidas referentes a anos anteriores liquidados com verbas da queima das fitas 2018, o Manel, ou quem elaborou o relatório, que há de ter sido o tesoureiro, ou o SAF, ou os três em conjunto, enganou-se naquele valor, claramente. Ali estão quantificados 1.700 euros, na realidade são 17 mil e qualquer coisa, que podem ser aferidos da folha de anos anteriores a pagar. Pedro? Anos anteriores a pagar. Exato. Tudo o que está verde escuro foi pago com verbas de edição de 2018. Somando todos os valores, dá algo como 17.684,53 euros. E não 1.700, claramente houve um lapso. Dos valores que ficaram por receber, eu chamo a atenção para que este relatório foi entregue em outubro de 2018, o que significa que, no entretanto, já foram pagas dívidas de fornecedores e de entidades à queima das fitas e que, por isso, o valor a receber já não são os 144 mil euros que lá estão, é um valor bastante inferior e depois também me vou pronunciar sobre isso, mas claramente que influencia o valor que está na demonstração bancária relativo ao dinheiro que existe efetivamente na queima das fitas. E se vocês estiveram atentos ao que o Leandro esteve a explicar, claramente verificaram que a queima das fitas tem 98 mil euros para distribuir, mais uma conta de fundo de dívida, e no relatório de contas aparece que a queima das fitas nas suas contas tem 76 mil euros. Isto deve-se única e exclusivamente ao lapso de tempo de um ano, desde que o relatório foi entregue até ao dia de hoje. Tirando estas coisas pontuais, algumas com mais gravidade que outras, o relatório, na sua globalidade contabilística, está em conformidade, ou seja, todos os valores de despesa e de receita que são apresentados no relatório condizem com os dados que estão na contabilidade da Associação Académica de Coimbra
e por isso, contabilisticamente falando, o relatório está 100% certo. Valores que ficam para receber, se vamos receber ou não, isso já são coisas que a própria Queima das Fitas também não tem 100% de controle. Em forma de exposições finais, eu queria referir que esta edição de 2018 da Queima das Fitas pagou muitas dívidas de anos anteriores, tanto com verbas provenientes da mesma, como com verbas já existentes na Queima das Fitas, para vocês terem uma noção, e este valor não é quantificado no relatório, mas esta Queima das Fitas inicia com uma verba de cerca de 71 mil euros negativo. Ou seja, quando a Queima das Fitas começou, já tinha pago 71 mil euros a fornecedores, a entidades externas, dívidas essas que tinham necessariamente de ser pagas, não só algumas delas pela continuidade dos seus trabalhos, como bombeiros, Cruz Vermelha e etc., mas também com outras entidades mais pequenas que estão à espera de dinheiro da Queima das Fitas há 3, 4, 5 anos, e isso traz um nome muito mau à Associação Académica de Coimbra. Chama a atenção novamente para que, para além destes 71 mil euros que foram retidos, que foram pagos e que poderiam entrar nas contas a distribuir da Queima das Fitas e no seu resultado líquido, chama a atenção para o dinheiro que foi retido numa conta para saldar dívidas ainda existentes com entidades, dinheiro esse que, e por parecer nosso também, foi aconselhado reter numa conta à parte, não ser distribuído às estruturas, e acho que toda a gente vai entender quando nós dizemos que o mais importante é salvaguardar que temos dinheiro para pagar a quem devemos, mais importante ainda do que dar mais 1.000, 2.000 ou 3.000 euros a cada estrutura. Por último, eu gostava de realçar que os núcleos de estudantes, as secções culturais e as secções desportivas desta casa estiveram um ano à espera de verbas que são deles, que estavam paradas em contas bancárias, não por incompetência do secretário-geral à altura, não por incompetência do tesoureiro, não por incompetência do SAF, secretário administrativo ou financeiro, mas por incompetência do Conselho Geral da Queima das Fitas, que desde maio de 2018 até, salvo erro, março de 2019, não reuniu uma única vez. Tanto porque houve eleições da Direção-Geral, tanto porque houve mudanças no Conselho de Veteranos, mas antes destas mudanças houve tempo, e depois destas mudanças houve tempo. Houve tempo para deliberarem sobre estas contas, houve tempo para aprovarem um relatório que nunca chegaram a aprovar, e faço já a salvaguarda, que inclusive o Presidente da Mesa meteu para fazer, que apesar deste relatório não ter sido aprovado em Conselho Geral da Queima das Fitas, nesta Assembleia estão representados todos os interesses representados no Conselho Geral. Está representada a Associação Académica de Coimbra, está representado o Conselho de Veteranos, caso assim queira, porque pode vir a esta Assembleia, e está cá presente, e por isso não há prejuízo algum em aprovar única e exclusivamente este relatório nesta Assembleia, sem ter sido aprovado no Conselho Geral. Por último, aliás, para concluir, e me ir embora, eu quero ressalvar que o parecer que o Conselho Fiscal emite acerca deste relatório é positivo, mas é positivo única e exclusivamente porque há conformidade contabilística e porque as estruturas que beneficiam destes fundos estão à espera deles há mais de um ano. Porque não há um ponto estatutário em relação a este relatório que tenha sido cumprido. Nem um. Este parecer seria negativo e amplamente negativo
se as estruturas não tivessem há tanto tempo à espera deste dinheiro e se não precisassem deste dinheiro para a continuidade dos seus trabalhos. Boa noite. Boa noite. Obrigado, Francisco. Pedi a, então, que quem quiser intervir, o favor de vir aqui. João Pinto Ângelo. Quem quiser inscrever-se, faça favor de dirigir-se à mesa, por ordem, se faz favor. Peço só o silêncio na sala. Quem quiser inscrever-se, por favor, de vir aqui ordeiramente. E passo Viva. Então a palavra ao João Pinto Ângelo, da Faculdade de Direito. Opa, no parecer do Conselho Fiscal, Francisco, tu falas aqui de uma conta que foi criada para servir de fundo de dívidas. Opa, eu gostava de saber quem é que são os titulares desta conta, quem é que lhe pode mexer, se há uma daquelas que estão ali apresentadas, porque opa, temos de ter muito cuidado com este pagamento de dívidas, porque senão... Eu vi ali que aquelas contas que estavam ali apresentadas eram de março de 2019, se não me engano, para saber se é de antes, depois. Obrigado, João. Agora passo então a palavra a Paula Brantes, da secção de fotografia. E também do Conselho Geral da Câmara das Fitas. E do Conselho Cultural. Muito boa noite. Peço desculpa de não vir de capa e batina. Queria só fazer aqui algumas observações, porque sou membro do Conselho Geral na Câmara das Fitas. E aqui que vocês acabaram de ouvir, parece que o bote expiatório de todo este atraso foi do Conselho Geral. Devo-vos aqui alguma explicação. Com todo o respeito que tenho pelo Francisco e pelo Conselho Fiscal, é que há aqui várias coisas que devem ser ditas para abono da verdade. Primeiro, o relatório de contas do ano passado apresentado por Manel foi apresentado no dia 1 de outubro, não no dia 16. Houve umas retificações a fazer, chegou de madrugada, a poucas horas do deadline. Os trâmites normais é que ele é enviado para o Conselho Geral, que depois é discutido e é enviado para o Conselho Fiscal. Este ano, como vocês, a maior parte de vocês sabem, houve umas eleições muito disputadas e havia dois membros da Direção-Geral, que estavam no Conselho Geral, que foram trocados, porque houve uma nova Direção-Geral e vieram para cá novos membros. E pela primeira vez na queima das fitas, fez o administrador desta Direção-Geral fez um trabalho notável que ninguém fez para trás. Nem administradores, nem conselhos fiscais, a não ser o Eric, que remeteu para o Conselho Disciplinar o 2017, que há dois anos que ainda está para uma resolução. Muito mais atrasado do que o Conselho Geral. Embora o Conselho Disciplinar não seja o Conselho Fiscal. O administrador desta Direção-Geral fez uma coisa que foi notável, foi pegar exatamente nos... Porque vocês viram que o valor começava em 220 mil e depois o final foram 93 mil. Portanto, há uma diferença de 100 mil. Porquê? Porque anteriormente eram entregues relatórios em que era tudo um bocado fictício, era tudo um bocado plástico, não era o valor exato que se transmitia. Ou seja, durante anos para trás, houve distribuição de verbas aos concelhos e às várias entidades que não eram de facto os reais, eram coisas fictícias. Porque não se consegue ter logo essa percepção, porque nem nós do Conselho Geral temos esse direito, o Conselho Fiscal já tem, e esse colega da administração, aquilo que fez foi ir junto da tesouraria e passar a pente fino, de facto, quais eram os valores exatos que se devia para pagar, para fazer todas estas diferenças. Isto, como é óbvio, cabe-lhe com uma estrutura que é a Associação Académica, em que
lida também com os funcionários da tesouraria, que demoram o seu tempo a mostrar todos os documentos. Houve várias reuniões em que o anterior membro do Conselho Fiscal, o TECAN, esteve presente para, no fundo, nos ajudar a esclarecer tudo isto. E o Conselho Geral, este ano, com os novos elementos da Direção-Geral e com o trabalho que o administrador fez, preferiu uma coisa, preferiu demorar mais tempo, mas que, de facto, o dinheiro a distribuir seja, de facto, o dinheiro apurado para se distribuir. E não o de plástico que andou a ser distribuído, valores que não eram, de facto, os reais. Por isso, com todo o respeito que tenho pelo Francisco, as coisas, em abono da verdade, devem ser ditas na totalidade. Demorou-se tempo, sim, porque houve elementos que vieram novos, houve um novo setup que foi rever exatamente as contas, tudo que havia para o que estava pago, o que não estava pago, o que havia para receber, e obviamente o dinheiro, o pouco dinheiro que as estruturas vão receber este ano, de facto, é porque ele existe. Obviamente esse tempo de demora é sempre de lamentar, como é óbvio, como vocês também devem compreender, nós, toda a estrutura, não somos uma estrutura profissional, a não ser os funcionários que até são pagos a peso de ouro, portanto, todos os membros do Conselho Geral não recebem honorários para estar na Associação Académica, é feito ao tempo, ninguém vai pedir a um colega que esteja a estudar para deixar de fazer exames para vir a reuniões do Conselho Geral. Portanto, tudo isto está... Peço desculpa de interromper, é proibido sair por aí, peço que voltem atrás, a minha colega acabou de ir aí precisamente por causa disso. Os timings metem férias de Natal, os timings metem, inclusive este ano até houve a eleição de novo secretário-geral, novos secretários, dos comissários, portanto, tudo isso, Francisco, para te responder muito diretamente, demorou-se o seu tempo, sim, demorou-se tempo que foi acompanhado também por vocês, porque também se chegou a este valor e vocês tiveram um espaço muito curto para dar o parecer, porque também já sabiam tudo o que havia, porque o vosso colega presidente, ano passado, acompanhou-nos e ajudou-nos a fazer isto tudo, portanto, demorou-se tempo, sim, mas o que está aqui é real, e não é nada fictício. O que se fez no passado foi tudo muito rápido, mas foi tudo aldrabar os valores, de facto, que existiam. Muito obrigado. Pedi então ao Vítor Sanfins, também do Conselho Geral e da Faculdade de Ciências e Tecnologia, para fazer a sua intervenção. Boa noite a todos. Eu hoje estou aqui na qualidade de representante do Conselho de Veteranos no Conselho Geral. Como a maior parte de vocês deve estar ciente, ao final de 19 anos houve uma mudança de paradigma e de posição perante a Academia do Conselho de Veteranos. E tivemos de, muito rapidamente, nos enquadrar e contextualizar com o que eram verdadeiramente os trabalhos da Queima das Fitas, qual o papel do Conselho de Veteranos na Queima das Fitas e qual a nossa função. Para complementar e concordar com aquilo que o Paulo disse, é muito importante explicar a totalidade das coisas. E a verdade é que, desde o primeiro momento em que iniciámos trabalhos, se não me engano, o Matias foi eleito nos finais de fevereiro, tivemos uma, duas, três reuniões logo no início de março, e foi numa dessas primeiras reuniões que podem consultar, porque as atas são públicas, estão assinadas e estão registadas, que nos é apresentado ao Conselho Geral, na presença, na altura, do Presidente do Conselho Fiscal ainda, do Jorge Graça, conhecido por TECAN, em que também esteve presente o Daniel Azanha, o João Gonçalo e até o João Luís, antigo Dux, para ajudar a fazer a transição, que nos fizeram um levantamento e uma apresentação da situação real financeira da Queima das Fitas em todas as suas contas. Nessa mesma reunião de março, conforme o que foi apresentado aos membros do Conselho Geral, é aprovado pelo Conselho Geral e está em ata o relatório de contas para consequente distribuição. O que se verificou nos seguintes meses
foi um retificar da situação financeira, porque havia informações que afinal não estavam tão corretas ou tão precisas. O trabalho que foi bem feito e foi moroso, mas ainda assim é o trabalho, como o Paulo referiu e bem, que demora para se fazer um levantamento de uma festa que há anos que anunciava lucros virtuais e não lucros que existiam verdadeiramente. E o que se passou foi que entre o período de março e o período de julho foi consequentemente apresentado ao Conselho Geral uma retificação dos verdadeiros valores por parte dos membros da Direção-Geral. Só em julho é que ficou apurado finalmente o valor real que havia em contas. E só em julho então é que finalmente pôde seguir para o Conselho Fiscal o relatório de contas para consequente repartição dos valores. Da nossa parte, do Conselho de Veteranos, só reforçar que faremos tudo ao nosso alcance, sempre, e que fique registado e público para consulta, para que se cumpram os estatutos, que o trabalho seja bem feito e possa ser fiscalizado não só pelos membros do Conselho Fiscal, mas por qualquer estudante desta Academia que tenha dúvidas sobre o trabalho da Queima das Fitas e do seu Conselho Geral. Muito obrigado. Obrigado, Sanfins. Passava agora a palavra então ao Francisco Costa, Presidente do Conselho Fiscal, para dar a sua resposta. Bem, vou começar por responder ao João Bindo Anjo, tanto por ser mais curto como por ter sido o primeiro. Para te clarificar, como tu viste, a Queima das Fitas possui 4 contas, das quais é única titular, a Direção-Geral também tem a sua participação, como tem em todas as contas, mas o Tesoureiro e o membro responsável de Tesouraria do Conselho-Geral são os movimentantes da conta. Uma dessas contas foi escolhida para reter esse fundo de dívida. Ou seja, não há alteração de paradigma, não se criou nenhuma conta nova, a única coisa que se fez foi selecionar uma das 3 contas e meter lá dinheiro de parte, única e exclusivamente. Respondendo ao Paulo, em primeiro lugar, e não descurando o trabalho incansável do João Gonçalo com estas contas da Queima das Fitas, mas é, na minha opinião, um ultraje ao trabalho do Jorge Graça aquilo que tu acabaste de dizer aqui. Porque antes do João Gonçalo, já o Tecan tinha perdido horas e horas, dias e dias de volta das contas da Queima das Fitas, para depois poder chegar ao Conselho Geral, poder chegar à Direção-Geral e explicar o panorama da Queima das Fitas. Porque quem assegurava a tesouraria da Queima das Fitas durante anos e anos já tinha saído lá e foi preciso andar a fazer esse levantamento, sim, mas foi feito em primeira instância por um grande presidente do Conselho Fiscal chamado Jorge Graça. E ainda para o Paulo, eu já perdi a vista, mas ainda para ti, Paulo, que o Sanfins venha aqui dizer que durante anos e anos foram distribuídos lucros fictícios da Queima das Fitas, que não são lucros fictícios. Aquilo que foi distribuído foi o lucro bruto da Queima das Fitas, em vez do lucro líquido da Queima das Fitas. O que era feito na Queima das Fitas era um relatório único e exclusivamente contabilístico, e não, como foi feito este ano, um relatório contabilístico e um relatório financeiro. Isso é que era feito na Queima das Fitas. E a mim parece-me que tu, sendo conselheiro há 3 ou 4 anos, vires aqui falar de queimas anteriores é um bocadinho um contrassenso, Paulo. Paulo Sanfins, é muito bonito quando tu vens a uma magna dizer que a Queima das Fitas deu 204 mil euros e tens 98 mais X noutra conta para pagar dívidas, ou seja, tiveste quase todo o dinheiro da queima. E por isso sim esperas até julho, que é até a última tranche da Queima das Fitas, que até te posso dizer que foi o fórum, que é uma verba significativa, e esperas esse tempo todo para chegares a esta magna e dizeres que, sim senhora, temos muito dinheiro para distribuir. Mas não é nada difícil tu chegares a esta magna em outubro, como eu espero que seja a de 2019, mais ou menos,
e chegares aqui e dizeres a queima das fitas, contabilisticamente falando, deu X, neste momento só há isto. Isso não é tão bonito para o público. Não. Mas também não há problema nenhum se o dinheiro ficar registado e cair nos meses subsequentes, tu distribuís no ano seguinte. Diz que o dinheiro chega às estruturas e não fico perdido por caminhos transversos, como também já aconteceu. Agora, desde que o dinheiro chega às estruturas, não há problema nenhum. Tu chegas a esta Magna e dizes, contabilisticamente falando, a queima das fitas tem que dar isto. Porque deu. Depois, apá, neste momento só temos isto porque ainda há estes devedores. E medes os advogados, tens um escritório de advogados para isso, que lhes pagas mensalmente, precisamente para fazer esse trabalho. Agora, não me digas que a justificação para demorares um ano a apresentar o relatório de contas, o dinheiro ainda não tinha caído todo. Pá, para mim, desculpa, mas isso não aceito. Deitarei, vou ver a tua. Existe mais alguém que queira fazer alguma intervenção? Vítor Sanfins, novamente. Peço silêncio, por favor. Colega Francisco, perdoa-me se a minha linguagem económica não está tão correta, mas na minha visão, e até o ano passado enquanto dirigente associativo, tendo em conta que chegámos a uma situação em que tanto núcleos como secções tiveram que corrigir uma situação financeira interna, é porque de facto havia um lucro virtual que nunca chegou a existir. De resto, da minha parte, e reforço, comentaste agora esperar em outubro estar a apresentar aqui o teu parecer sobre o relatório de contas de 2019, e eu espero estar aqui também para ouvir esse parecer, e como é do conhecimento do Conselho Fiscal, como é do conhecimento da Assembleia Magna, por parte do Conselho de Tranos, no último mês, temos feito tudo ao nosso alcance para que o Conselho Geral reúna e apure a situação financeira para que seja apresentado tudo dentro dos conformes. Pronto. Muito obrigado. Obrigado, Francisco. Agora, só em termos de remate ali para o Sanfins, dou toda a razão, o Conselho de Trânsito, efetivamente, foi neste momento, o que mais insistiu até ao momento, para que o Conselho Geral reúna em relação às contas da Queima 19. Eu sei que, por vias da contabilidade da Associação Académica de Coimbra, o relatório não está a ser facilitado, mas sei que o Secretário-Geral tem-no quase pronto, e pelo último mail está mesmo quase pronto, mas vim aqui acrescentar só mais uma coisa para o Paulo, que me esqueci de dizer há bocado. Falaste nas mudanças do Conselho Geral da Queima das Fitas do ano passado por causa das eleições da Direção-Geral, mas eu digo-te, as eleições da Direção-Geral foram em dezembro. Este relatório chegou ao Conselho Geral no dia 1 de outubro, quando tu bem o disseste. Por isso, os membros da Direção-Geral ainda lá estavam, tu estavas, o membro do Conselho de Treinos estava, e o membro do Conselho Desportivo também estava. Por isso, não me justifiquem este atraso com as eleições da Direção-Geral. É a última coisa que eu vou admitir, ok? Paulo Abrantes. Olha, eu não vou cansar os colegas. Novamente. Não vou cansar os colegas com este ping-pong. Acho que lá fora bebemos uma cervejinha, os dois, porque a academia é mesmo isso, e discutimos esse tipo de coisa. Só esclarecer. Deixa-me só fazer um ponto. Eu não bato aqui. O principal argumento, de facto, não é as eleições, porque eles tomaram posse em janeiro, ou em dezembro, ou em qualquer coisa, mas foi o trabalho que o administrador fez, conforme tu disseste bem. Não há trabalho facilitado na tesouraria. Não, e quem é seccionista ou dos núcleos tesoureiros, quando vão apresentar contas, não tem trabalho facilitado. Menos facilitado teve
para irem a contas de 2018 da queima das fitas da tesouraria. Portanto, tudo isto levou timings, portanto, não foi bem o facto de ter havido as eleições, porque as eleições foram no timing correto. Houve apenas elementos que foram diferentes. E pela primeira vez, um elemento foi o administrador, fez um trabalho que ninguém fez, foi ir ponto por ponto, ver exatamente aquilo que fez. Isso, obviamente, demorou tempo, mas atenção que aquilo que eu te disse há um bocado e que acho que tem todo sentido, que é tempo que se a ti achas que se perdeu, mas a nós acho que ganhou, porque todas as estruturas, o dinheiro que vão receber é mesmo aquele dinheiro que existe. E não é preciso que avise outra vez, não vamos cansar os colegas, lá fora bebemos uma cervejinha, porque o espírito académico é mesmo esse. Fica bem, Francisco, com todo o respeito. Obrigado, Paulo. Existe mais alguém que queira fazer alguma intervenção sobre este ponto? Relatório de contas da queima das fitas de 2018? Não havendo, eu pedi aos colegas que encerrassem a entrada e informassem do quórum presente. São 250 associados efetivos, precisamente, e estão 3 associados seccionistas presentes na sala. Posto isto, relembrar que neste momento a mesa da Assembleia Magna nem os órgãos de comunicação social estão a contar para o quórum. Gostaria então de saber quem é que vota contra o relatório de contas. Um voto contra. Quem é que se abstém? São 39 abstenções e, por inerência, queria perguntar antes de mais o número de votos a favor, para verificar se todos votam, agora seja complicado. E por inerência estão então 210 votos a favor e o relatório encontra-se aprovado. Boa noite. Vamos passar agora ao ponto 3, que é o ponto de situação da Assembleia de Revisão de Estatutos Extraordinária. Sendo assim, passo a palavra ao Presidente da Mesa, que é também o Presidente da Assembleia de Revisão de Estatutos Extraordinária, João Bento. Boa noite a todos. Eu espero não ser muito massivo, mas, como é óbvio, estando a decorrer uma revisão de estatutos, penso que é um assunto importantíssimo para a Academia e queria vir aqui deixar, e pedir precisamente para isso ser incluído na ordem de trabalho, deixar aqui um ponto de situação. Antes de mais, para quem está um pouco fora de contexto sobre este assunto, relembrava que no passado mês de outubro de 2018, a Direção-Geral, nomeadamente o Presidente da altura, Alexandre Amado, propôs a revisão dos estatutos de forma extraordinária e este processo só pode ocorrer quando é dito quais é que são os pontos em questão que se podem debater. Na altura, nessa Assembleia, houve, de facto, uma intervenção direta logo do Conselho Fiscal acrescentando alguns pontos e foram, entretanto, também adicionados outros pelos presentes. E na altura foi então discutido que os pontos que iriam à revisão, ou seja, os pontos que a Assembleia pode deliberar a favor
contra ou nem sequer deliberar nada são o quórum da Assembleia Magna, definido no artigo 28º, a eleição da Comissão Disciplinar, definida nos artigos 168, números 2, 3, 191 e 192, o regime de incompatibilidades no Conselho Internúcleos, consagrado no artigo 94, a queima das fitas prevista no artigo 198, a especificação do conceito de maioria absoluta no sentido de esclarecer a contabilização ou não dos votos brancos para o efeito, a competência dos elementos eleitos para secções para o Conselho Fiscal, adicionando um novo número ao artigo 56, a adição de deveres de responsabilidade, confidencialidade e sigilo, quando adequados, a todos os órgãos e estruturas da AC, os requisitos para as tomadas de posse das secções e núcleos, alterando o artigo 179 no sentido de condicionar a realização das tomadas de posse, a aprovação dos relatórios de atividades e contas e ao seu envio ao Conselho Fiscal, juntamente com a respectiva ata de aprovação, a revisão da alínea B do artigo 57, no sentido de especificar as formas de divulgação das decisões do Conselho Fiscal, a reformulação do número 1 do artigo 68, por forma a incluir a omissão nos fundamentos para a instauração de processo disciplinar, e, por fim, adicionar o novo número 8 no artigo 28º, que cria a obrigação explícita de todos os membros da Direção-Geral, Conselho Internúcleos e no curso de estudantes estarem presentes na Assembleia Magna. Salvo devida justificação. Isto foram então os pontos que na altura foram propostos, na sua globalidade, foram aprovados e foram então levados à Assembleia de Revisão de Estatutos. Para quem não sabe, e como é lei em todo o país, a revisão de estatutos só pode ser feita precisamente pelas assembleias das respectivas associações e isto, portanto, é uma situação particular da Associação Académica que delega numa assembleia votada por todos o poder para então alterar os seus estatutos. Posto isso, essa Assembleia é composta precisamente como os estatutos mandam, por duas pessoas nomeadas pelo Conselho Fiscal, duas pessoas nomeadas pela Direção-Geral, duas pessoas nomeadas pelos núcleos de estudantes, duas pessoas nomeadas pelas secções culturais, duas pessoas nomeadas pelas secções desportivas, o Presidente da Mesa da Assembleia Magna ou o seu Vice-Presidente, as secretárias para secretariarem as atas dessa Assembleia sem terem direito de voto, são as únicas pessoas nessa Assembleia que não têm direito de voto, e para além destas pessoas todas, 22 pessoas eleitas por todos os associados da Associação Académica de Coimbra. Na altura, relembro então que houve eleições a 8 de Abril, tendo-se registado um número de abstenção histórico, e vergonhoso, sinceramente, que levou então à eleição com 20 mandados para a lista C e 2 mandados para a lista I. Falo do número de abstenção histórico, uma vez que houve à volta de 1000 eleitores apenas, em 24.000. Posto isto, então na primeira reunião a Assembleia de Revisão dos Estatutos tomou posse no dia 30 de Abril e desde aí tem reunido e houve logo nesse dia a definição de como é que se iriam processar os trabalhos. Havia um peso, digamos, assustador da Assembleia anterior, que tinha durado 2 anos e tinha sido bastante demorado e inclusive teve de vir à Assembleia Magna pedir o seu alongamento e como tal foi desde logo combinado entre todos e definido em regulamento interno que iria haver então reuniões semanais. Explico isto porquê? Porque desde a altura até agora já se realizaram 20 reuniões, ou seja, acho que é de louvar o trabalho que todos na Assembleia, ou pelo menos todos os que têm se dedicado extraordinariamente a este trabalho, têm tido, e porque muitos dos quais estão presentes participam também em muitas outras atividades dentro da Academia e não é fácil, sem dúvida, conciliar tudo. Posto isso, desde a altura ficou definida a ordem dos assuntos que se iriam falar. Naturalmente, a ordem foi das coisas mais fáceis para as mais difíceis e a queima das fitas ficou para o fim. Tendo isso em conta, já a meio de junho, já muito perto do final de junho, terminou-se de discutir todos os assuntos. Eu não vou dizer agora o que é que foi-se falado para cada uma das coisas, porque assim que os estatutos estiverem terminados, irá haver uma apresentação pública, como é natural. Mas está tudo disponível no site da AC, em académica.pt/revisão de estatutos. E aí então está feito um resumo de todas as deliberações que são tomadas. Porquê é que não estão lá as atas? Porque as atas serão disponibilizadas no final para que não haja qualquer tentativa de desvio dos trabalhos desta Assembleia durante o seu decorrer. No entanto, no final estas serão disponibilizadas, como é óbvio qualquer associado poderá consultá-las e neste momento já só estão todas feitas, se não me engano, já só falta aprovar atas referentes a este mês, ou uma última de julho, bastante extensas e com tudo o que é dito bem definido. Posto isto, quando se iniciou a discussão do ponto da queima das fitas, foi decidido que iríamos ouvir todas as pessoas que considerámos que seriam interessantes para a discussão. E nesse ponto de vista, definimos que as pessoas a ouvir seriam o secretário-geral atual, o Leandro Marques, o anterior, Manuel Lourenço, o Luís Lobo, o André Gomes e o Luís Alexandre.
e que seriam ouvidos os secretários e comissários da queima das fitas atual. Não faria sentido ir mais para trás, não porque não fizesse sentido, mas porque seria muito difícil do ponto de vista logístico. Os membros do Conselho Geral da Queima das Fitas 2019, foram todos ouvidos. Também o atual e o anterior Dux Veteranorum, quer o Matias Correia, quer o João Luís. O presidente da AC atual e o anterior, Daniel Azanha e Alexandre Amado, e os respectivos, ou seja, o João Gonçalo e o João Ferreira. Também o presidente e o administrador de 2013, devido aos contratos que foram celebrados na altura. Falo, obviamente, do Rui Brandão e do Ricardo. E de todos os respectivos administradores, já tinha dito, e a técnica oficial de contas atual, a Cláudia Reis. Destes, tenho a referir que todos aceitaram vir ou participar remotamente, com exceção de uma larga maioria dos secretários atuais, de uma apenas comissária do presente ano, da queima que já terminou, e ainda do último administrador da AC, o João Ferreira, e do secretário-geral, o Luís Alexandre, que foi impossível de contactar, mesmo com todos os contactos, mais do que um, que nos foram facultados. Todos os restantes participaram e responderam a todas as perguntas que foram postas, com mais, menos afinco, naturalmente, uma característica de cada uma das pessoas. Posto isto, já este mês está-se então a discutir o modelo que se vai aplicar à queima das fitas. Sinceramente, não vou aqui comprometer, e na altura muitos dos órgãos da comunicação social perguntaram qual é que seria a previsão para estes trabalhos terminarem. Não vou aqui comprometer com qualquer data, por um motivo muito simples. É uma assembleia que tem a duração máxima de um ano, pode ir até ao dia 30 de abril de 2020. Sinceramente, espero que não, porque acho que isso não será vantajoso para os trabalhos, nem para as pessoas que fazem parte dela. Mas certamente ainda haverá alguns assuntos para discutir, mas penso que a Assembleia poderá estar findada no máximo dos máximos até a final de outubro ou novembro, mas sem qualquer tipo de certeza. Sobre este assunto, não tenho mais nada a dizer hoje, gostaria de saber se alguém tem alguma pergunta ou dúvida que queira fazer, ou claro, algum dos meus colegas que faz parte desta Assembleia que queira intervir, e agradeço a atenção de todos. Não há mais nenhuma intervenção sobre este assunto? Pronto, assim sendo, passamos então aos outros assuntos e gostaria de saber se alguém tem alguma intervenção a fazer. Peço que se inscrevam por ordem, Emanuel Nogueira, Presidente da Secção de Fado. Então, boa noite a todos. Eu vim aqui falar não em nome pessoal, mas em nome da Secção de Fado, a qual sou presidente. A Secção de Fado reuniu em plenário na semana passada e chegou aqui a algumas conclusões e apreciações que agora aqui passo a apresentar. Então, em primeiro lugar, quero falar da questão da carne de vaca. Eu sei que tem piada. Obrigado. Pronto, eu não venho aqui discutir a legitimidade da decisão do reitor, nem venho aqui falar sobre o impacto ambiental da indústria agropecuária, acho que o Grupo Ecológico consegue fazer isso melhor. Venho aqui sim dizer que a Direção-Geral não pode vir dizer à comunicação social que a comunidade estudantil apoia a decisão do reitor, sem primeiro consultar essa mesma comunidade estudantil e aqui em Assembleia Magna, porque é aqui nesta Assembleia que a voz dos estudantes se pode fazer ouvir e se pode consultar democraticamente todos os estudantes. Em segundo lugar, queria falar da questão do bar e dos jardins da Associação Académica. Como sabem, está contratualizado com o bar a remodelação dos jardins. Os jardins, neste momento, estão num estado lastimável, como todos podem perceber. Portanto, eu gostaria de questionar à Direção-Geral para quando está prevista esta remodelação. Em segundo lugar, ainda na questão do bar, queria aqui também expressar o desagrado da Secção de Fado relativamente aos impedimentos constantes que o bar apresenta ao normal desenvolvimento das atividades da sessão académica, e não falo só dos convívios que nós organizamos, mas falo também até de atividades organizadas pela Direção-Geral. Falo aqui, neste caso, da Semana Cultural, em que na terça-feira, depois da Feira de Secções Culturais, íamos ter um espetáculo da Secção de Fado, seguida dos DJs Rook,
E essa atividade não aconteceu, acabamos por ter apenas um dos grupos da secção de fado a atuar, que foi a Orquestra Pitagórica. Não aconteceu porque no próprio dia o bar disse que tal atividade não podia acontecer, quando o bar tinha sido consultado com a devida antecedência. Portanto, pedia também à Direção-Geral que clarificasse esta situação com o bar, para que o bar, que está na sessão académica para servir à sessão académica, não o contrário, não esteja constantemente a fazer este tipo de impedimentos e a prejudicar o normal desenvolvimento das atividades da sessão académica de Coimbra. Depois, em terceiro lugar, quero falar da produtora da queima das fitas e da latada. Para quem não sabe, esta produtora trabalha com a sessão académica nestas duas festas há 11 anos, se não estou em erro, que é uma coisa que também deve ser questionada. E além disso, a produtora constantemente apresenta imposições nestas duas festas. Uma festa que é de estudantes, mas que muitas vezes acaba por ficar refém de uma entidade privada e externa à Associação Académica de Coimbra. Aconteceu este ano, quando nós combinamos certos horários de atuação para os grupos da secção de fado e que recentemente foram alterados por imposição da produtora, imposição de novos artistas. Eu volto a pedir também à Direção-Geral, ainda que não tenha uma culpa direta nisto, que procure trabalhar para que este tipo de situações não volte a acontecer. E por último, queria congratular agora a Direção-Geral pela organização da Semana Cultural, ainda que não tenha corrido pelo melhor, também a iniciativa que teve de fazer a Feira das Secções Culturais, que é uma iniciativa muito importante para mostrar aos novos estudantes aquilo que são as secções culturais da Ação Académica, que estão precisando de gente. Eu quero também expressar a minha tristeza, não só a minha, mas da secção de fado e com certeza das outras secções, pela ausência dos núcleos de estudantes na Feira de Secções Culturais. Segundo o que a Direção-Geral me informou, os núcleos foram avisados com a devida antecedência que ia ocorrer esta Semana Cultural e a Feira de Secções Culturais. O facto é que só um núcleo apareceu, e muitos outros até tiveram atividades coincidentes com a atividade da Direção-Geral. Queria então relembrar que é preciso haver aqui uma estreita ligação entre as secções e núcleos. Somos todos a Associação Académica de Coimbra, e os núcleos não são associações estudantes, são sim um braço da Associação Académica nas faculdades. Um dado momento sentiu-se a necessidade de criar, por causa da expansão da Universidade, nos objetivos dos núcleos deve ser sim o de trazer e aproximar os estudantes à Associação Académica de Coimbra e não o contrário. É preciso que haja aqui as diferentes estruturas da casa a trabalhar todas para o mesmo, que acabamos todos por ganhar com isso. Obrigado. Obrigado, Emanuel. Passo então a palavra à Liliana Pinto, que é sócia extraordinária. Associada. Boa noite a todos. Eu estou aqui na qualidade de sócia extraordinária. A honorária, peço desculpa. A extraordinária, está bem. Peço desculpa. E tenho uma pergunta para fazer à direção da Direção-Geral. Qual é o regulamento oficial? Porque dar-nos acesso à associação académica, acho lindamente. E o resto? O que é que nós temos? Nós pagamos uma cota? O que é que ganhamos com isso? É que não há um regulamento oficial disponibilizado em lado nenhum. Se calhar convinha. Há disponibilizado na Secretaria, que eu tive que pedir, que tem uma folha A4 que não está completamente preenchida e que a única coisa que diz concreta é que podemos entrar na associação académica. Nunca vi ninguém ser expulso. Se calhar podem, tudo bem. Mas, e então, o que é que ganhamos mais com isso? Não há nada específico escrito. Eu gostaria que me esclarecessem sobre este assunto. Obrigada. Obrigado, Liliana. Passo agora a palavra a Cesário Silva, da Faculdade de Ciências e Tecnologias e também Presidente do Núcleo de Estudantes de Informática. Quem, entretanto, quiser se inscrever para intervir, faça o favor de se dirigir à mesa. Boa tarde, pessoal. Isto é um bocado... Pronto, fico um bocado nervoso aqui. Peço desculpa. Só para responder à questão do Núcleo de Estudantes, da parte do Núcleo de Estudantes pela Semana Cultural, foi discutida em Assembleia de Núcleo, foi, em julho, se não me engano, na Assembleia de Núcleo de Julho. Acho engraçado. Opa, acima de tudo, acho engraçado, porque eu fui coordenador de Cultura do Núcleo de Estudantes de Informática de 2017, se não me engano. E eu acho engraçado como tu falas dessa união e aceito, opa, eu gostava mesmo que funcionasse. Mas a verdade é, eu divulguei, tive todos os meus calouros a saber se uma semana cultural, tanto nos seus kits de calouro como nas sessões de abertura dos vasos de licenciaturas e mestrados e doutoramentos, que foram pedidos pela direção do departamento. E, portanto, divulguei da melhor forma que conseguia. Não aceito, dentro do que posso aceitar ou não, que venhas dizer que há essa falta e que núcleos
presencialmente não puderam estar, não puderam, é verdade. Pá, peço desculpa da minha parte. Mas não podes acusar de não divulgar quando nós fizemos a divulgação que foi precisa. Nós tentamos constantemente, e falo por parte do Núcleo de Ciências Informáticas, não quero pedir a palavra de mais nenhum núcleo, aos longos dos vários anos realizar atividades com vocês, do qual algumas são realizadas, outras com mais sucesso, outras com menos sucesso. Por acaso, a secção de fados é das secções que mais me responde. Mas fica o apelo, então, a que todas as secções, as várias culturais e desportivas, pá, é tudo muito bonito, mas não pode ser só do nosso lado. E constantemente os núcleos são postos assim, que é, opá, tragam pessoas, opá, e nós não servimos só para isso. Serve para defender os direitos, também servem para fazer essas atividades e tentamos as realizar, mas que vocês que tanto nos acusam de não trazermos as pessoas, também não vêm vocês à procura e não vêm vocês a tentar que haja essa ligação. Opá, era só isso. Não sei se quiseres dizer alguma coisa. Obrigado. Obrigado, Cesário. Agora é o Daniel Lasanha. É o Daniel Lasanha, Presidente da Direção-Geral. As intervenções são pela ordem de inscrições. Bom, eu só vou abordar a questão da carne de vaca e, portanto, também da Semana Cultural. Vou deixar as outras questões serem abordadas pelo meu administrador, da Associação Académica de Coimbra, João Gonçalo. Bom, em relação a este tema, é mesmo uma questão de consciencialização e, portanto, é que, por isso mesmo a Associação Académica de Coimbra corroborou a iniciativa do reitor da Universidade de Coimbra. É que somos nós que devemos dar o primeiro passo. É que eu vejo muita gente a falar do clima, vejo muita gente preocupada, mas a fazer muito pouco. E a verdade é que a Associação Académica e a Direção-Geral tomou a iniciativa. E por isso mesmo, de certa forma, incentivou aquilo que foi a ideia do reitor da Universidade de Coimbra. E não só. Ele anunciou um conjunto de medidas que nós também aprovámos e que a Associação Académica de Coimbra também tomou um conjunto de iniciativas. E, portanto, eu não vejo nem sequer vou admitir que ponham em causa a legitimidade desta Direção-Geral que foi eleita para defender os estudantes. E é isso e fará sempre a defesa dos estudantes, independentemente da vontade de muitos. Que eu sei que não têm muita vontade, mas a verdade é que nós vamos sempre defender a vontade dos estudantes. Em relação à Semana Cultural, é verdade, não tivemos muitas pessoas na Semana Cultural. A Direção-Geral organizou essa semana em conjunto com as secções culturais. Uma das maiores lacunas que nós temos apontado tem sido mesmo a aproximação dos nossos estudantes às nossas secções e por isso mesmo organizámos essa iniciativa. Peço naturalmente aos núcleos que tenham também atenção às atividades culturais e obviamente desportivas, mas também sei que há muitas secções que demoram muito a responder aos nossos núcleos estudantes e por isso mesmo há esse afastamento. E por isso mesmo este ano nós tivemos uma iniciativa em que juntámos toda a casa e que infelizmente vi muito poucas secções e também de alguns núcleos, que foi o Fórum AC. E só dessa forma, frente a frente, é que nós conseguimos resolver os problemas da casa. É frente a frente. E este ano, esta Direção-Geral teve essa iniciativa. Por isso, acho que, de certa forma, temos aqui a forma de resolver o problema. Só falta mesmo que da próxima vez todos apareçam. Muito obrigado. Obrigado, Daniel. Passo a palavra ao administrador da AC, João Gonçalo. Boa noite a todos. Relativamente aqui às questões feitas pelo Emanuel e, consequentemente, inerentemente pela secção de Fado, eu tenho aqui algumas observações a fazer relativamente a um contrato que, principalmente, as estruturas da Associação Académica têm debatido imenso, que é o contrato do bar. Na minha opinião, a grande barreira e a grande falha deste contrato é, sem dúvida, não haver uma delimitação daquilo que são os jardins da Associação Académica e aquilo que é o espaço que o concessionário do bar da Associação Académica deve explorar. Ou seja, como é que a Associação Académica se consegue defender perante um parceiro, acaba por ser um parceiro, que nos paga uma renda mensal de 7.500 euros, mais o valor do IVA, e depois tem constantes atropelos na exploração do seu trabalho, porque isto acaba também por ser o trabalho destas pessoas. Relativamente aos jardins, também tenho uma posição muito contraditória àquilo que foi praticado ao longo destes anos por carros, núcleos, secções, tudo. Eu comecei o meu mandato com uma reunião na Câmara Municipal e eu tinha multas que tinham 5 dígitos,
porque não havia licenças, a polícia fechava, não havia respostas por parte da associação académica, não havia absolutamente nada. Ou seja, aquilo que nós também fizemos foi disciplinar um bocado as estruturas. Fizemos regulamentos, obrigamos as pessoas e as estruturas que querem fazer a cumpri-los, se querem fazer barulho, se querem emitir música, têm obrigatoriamente também ter licença, porque depois as pessoas passam, mas a casa fica. E o problema é que as multas depois acabam por ir para os concessionários, acabam por ir para a direção-geral, porque acaba por ser no nosso espaço, e nós não tendo nada a ver com isso, tínhamos que suportar todos esses custos sobre o impedimento de termos barreiras a fazer a esquema das fitas, as festas das latas, a recebermos os apoios dos associativismos culturais gerais. Posso informar-te que nós ainda não recebemos esses apoios porque temos multas por pagar e obviamente a Câmara não injeta dinheiro em entidades devedoras. Pronto, não sei se isso é um ponto suficiente, mas acho que deve também ser considerado. Relativamente também às questões do bar, em 2012 foi feita uma ação judicial. Pronto, em 2012 acho que a grande parte das pessoas desta sala não se encontravam na Universidade de Coimbra, mas em 2012 esta ação judicial obrigou a Associação Académica a despender 30 mil euros para construir portões, para fazer barreiras antipânico, fazer janelas de vidro duplo, para que o barulho não atrapalhasse e não incomodasse os moradores daquela área. Isto não foi cumprido, até porque não se podem fazer muros nem portões em vias públicas, como é óbvio. Ou seja, caso estas pessoas que apresentaram esta queixa derem entrada desta ação no tribunal, o bar fecha permanentemente sem qualquer tipo de possibilidade de abertura. Ou seja, estamos a falar de um documento que tem e-mails do reitor da Universidade de Coimbra, tem e-mails de vereadores da Câmara Municipal de Coimbra, tem ordens de juízes, tem tudo e mais alguma coisa, e no final das contas, se isto não for cumprido, a Associação Académica de Coimbra terá que também pagar uma indemnização de 30 mil euros à senhora que habita aquele espaço. Portanto, eu também tenho que perguntar, eu sei que a Associação Académica é um espaço da liberdade e que as pessoas também têm o direito de usufruir, mas aquilo que eu, enquanto administrador, peço é que o faça com regras. E eu acho que é importante aqui perceberem as estruturas, o que é mais importante. Se é, pronto, fazerem uma grande festa até às 4, 5, 6 da manhã, pronto, divertirem-se, e depois as pessoas que estão na Associação Académica acabam por aguentar os problemas todos no futuro, e quem sabe, pronto, fechar permanentemente o bar. Como eu disse, dá uma renda mensal de 7.500 euros, dá para pagar dívidas, dá para pagar funcionários, dá para alimentar também todas as estruturas. Portanto, acho também importante fazer aqui esta percepção e as pessoas perceberem que isto não é só fazer barulho. Pronto. E relativamente à remodelação do bar, está contratualizado, o contrato é de 5 anos, nós estamos a fazer pressões, nós acabámos também com o facto dos transportes passarem ali pelos jardins, que obviamente danificava, os convívios também, penso que estão um pouco também mais disciplinados, o próprio facto dos convívios na cantina dos grelhados terem terminado também ajudou bastante a que aquele espaço fosse também agora mais aproveitado. Nós estamos também a fazer alguns esforços para que os jardins possam voltar a ser o que eram. Temos também contactos com a Câmara Municipal para aquele espaço verde dos jardins poder ser todo calcetado. Portanto, o trabalho está a ser feito no que toca aqui aos jardins. Pronto. Portanto, eu também, enquanto administrador, enquanto também sabendo as necessidades financeiras de todas, da Associação Académica, também vejo com alguma naturalidade aqui algumas das posições que têm sido tomadas. Relativamente à vossa questão da questão da produtora, eu aqui não posso fazer grande coisa, foi a única produtora que respondeu ao nosso caderno de encargos, pelo que tivemos obrigatoriamente reunir com ela, foi um preço que praticava um preço justo, é uma pessoa que tem algum valor reconhecido de mercado, pôde-nos prestar bastante assessoria artística, digamos assim, conseguiu-nos meter em contacto com os artistas que nós estávamos a procurar, é uma pessoa, tem uma produtora, digamos que experiente e que pode auxiliar os grupos. Nós temos-vos ouvido, reunimos convosco, ouvimos as vossas reivindicações, temos tentado cumprir tudo aquilo que vocês nos têm pedido. Reuni também e tenho feito um esforço de ligar a alguns presidentes de tunas que sei que estão mais insatisfeitos e também reuni presencialmente e a sós com a secção de Fado. Portanto, eu acho que a Festa das Latas, neste momento, relativamente à parte dos grupos académicos, está a correr bem, mas obviamente que estou completamente disponível e quero que me digam se acharem que está a correr alguma coisa de mal. Obrigado. Obrigado, Emanuel Nogueira.
Então, em primeiro lugar, respondendo ao Cesário, eu fico muito contente que tenhas divulgado no teu núcleo a Feira de Sexos Culturais, mas ainda assim verificamos uma ausência dos núcleos na Feira de Sexos Culturais, não é preciso só divulgar, é preciso levar para lá os estudantes e não realizar atividades coincidentes. Não sei se foi o caso do teu núcleo ou não, mas pronto, temos, como eu estava a dizer, temos de trabalhar todos em conjunto e a Direção-Geral realizou esta atividade exatamente para que houvesse uma aproximação às secções culturais e só peço que daqui para a frente comecemos a trabalhar mais de mãos dadas. E falo até da minha secção colabora imenso com os núcleos, nós ao longo de todo o ano realizamos inúmeras atividades com os núcleos, principalmente noites de fado e não só. Agora, pode haver secções que demorem mais a responder, tal como há núcleos que demoram mais a responder, mas isto não vamos querer pôr tudo no mesmo saco. O que eu quero só deixar aqui e realçar aqui é que tem que haver uma união entre todas as estruturas da casa. Agora, relativamente ao que o Azanha veio dizer, a questão da carne de vaca, pronto, novamente esse assunto. A questão é, a Direção-Geral até pode concordar com a decisão do Reitor. O que não pode acontecer é a Direção-Geral dizer que a comunidade estudantil apoia. É só essa a questão. Para isso, pode perfeitamente dizer, pronto, a Direção-Geral concorda com o Reitor. Agora dizer, a comunidade estudantil, não. Para isso tem que consultar a Assembleia Magna, que é o órgão legítimo de representação, órgão legítimo de deliberação de todos os estudantes da Universidade de Coimbra. Depois, só para falar um bocadinho do que o João Gonçalo disse, eu percebo perfeitamente que há regras que têm que ser cumpridas e eu até tenho, agora com as novas informações que tenho recebido, tenho tentado fazer com que elas cumpram, nomeadamente os convívios da secção de fado. Sei que a partir das 2 da manhã tem que deixar de haver música e tudo mais. Agora, o que eu falava que era mais chocante foi exatamente na Semana Cultural, quando houve uma coisa, foi acordada com o bar e o bar no próprio dia diz que aquilo não pode acontecer. Pronto, isso sim chateia-me profundamente, que eu também não quero que, no que toca aos convívios, que a Direção-Geral tenha que pagar dívidas nem nada mais por causa de não haver licenças de som. Depois, queria dizer outra coisa, em relação à latada, eu não tenho queixa nenhuma da Direção-Geral no trabalho que está a fazer na latada. Colaboraram imenso com a secção de fado para as condições que teríamos na festa das latas. O que me chateia sim é estas imposições da produtora de última hora, isso sim chateia-me, e acho que é uma coisa que deve ser pensada para se ir resolvendo daqui para a frente, para que a sessão académica não saia prejudicada com isso. Obrigado. Obrigado, Emanuel. Gostaria de saber se mais alguém tem alguma intervenção a fazer. Daniel Azanha, novamente. Respondendo à tua pergunta, eu pensava que o João Gonçalo ia responder. De facto, neste momento, o cartão, e muito abertamente o cartão, é quase como ser sócio da associação académica, não é? Que é o mínimo de um clube. Neste momento é a única coisa que dá, não só, e obviamente a abertura e a possibilidade de estar no nosso edifício, mas esta direção já está a trabalhar também no sentido de terem mais regalias. Nós pensámos num conjunto de regalias, no entanto, o cartão de sócio da UAF já contempla um conjunto dessas mesmas regalias, e portanto nós temos que ir por outra via. Okay? Mas nós estamos a trabalhar nesse sentido e percebo naturalmente a tua preocupação. Um ponto ainda em relação à cultura e em relação à festa das latas: o ano passado as tunas e os grupos atuavam às 10 da noite, este ano não atuam antes das 11h30, e isso foi sem dúvida uma grande vitória, e isso foi sem dúvida apoiar a cultura da casa. Muito obrigado. Obrigado, Daniel. Passo então a palavra à Liliana novamente. Juliana. Então eu vou deixar em sugestão, por exemplo, se quiserem aproveitar, já que nós pagamos uma cota para poder frequentar o edifício, por que não dar-nos o benefício de comprar um bilhete com o preço de estudante? Porque parece-me que se nós pagamos para poder frequentar, é uma boa benefício para nós. Não somos assim tantos, portanto, eu sou o número 13, portanto não devemos a ser uma quantidade astronómica. Existe mais alguém queira fazer alguma intervenção? Não havendo, agradeço... Queres? Não havendo, agradeço obviamente a presença de todos. Fico muito feliz por hoje ter visto a Assembleia Magna tão participada, quer em termos de quórum, quer em termos de atividade.
E adiante desde já que, em princípio, a próxima Assembleia Magna será então no final de outubro, e tudo farei para que seja num sítio que não o Polo 1 nem o Polo 3, dado que já aqui veio uma vez. Obrigado a todos e boa noite. Peço a todos a compreensão da saída e que sejam mais ordeiros possíveis para devolver a guia de voto. Obrigado. Não, já lhe deve estar em direto. Queres que eu chegue mais para baixo? Não, quero que eu chegue.
A Universidade de Coimbra. Comigo já tenho o atual Presidente do Conselho Fiscal da Associação Académica de Coimbra, Francisco Costa. Gostava de te perguntar, dado esta Assembleia Magna muito centrada na discussão do relatório e contas da Queima das Fitas 2018, o que pensas, qual é o balanço que fazes desta Assembleia Magna? Acho que foi bastante positiva. Não podia, na minha ótica, decorrer de maneira muito diferente, porque com um ano já decorrido, não sendo o secretário-geral da altura a vir apresentar o relatório de contas, não sendo o tesoureiro, não sendo o SAF da queima da edição de 2018, era muito complicado esta Assembleia Magna decorrer de outra forma que não esta. Eu, por acaso, já fazia parte do Conselho Fiscal o ano passado, acompanhei o Jorge Graça na revisão contabilística deste relatório desde o dia 1 e até ao dia 7, demorou precisamente uma semana de trabalho consecutivo a rever esta contabilidade toda, porque ainda são muitos fluxos de verbas, mas a verdade é que dentro desta sala não havia mais ninguém que conhecesse a contabilidade desta edição da Queima das Fitas. Não sendo o secretário-geral à altura a explicar o relatório de contas que elaborou, ou em conjunto com o seu tesoureiro, não havia ninguém que pudesse, e eu várias vezes disse ao Leandro que prezo muito a predisposição dele para vir aqui apresentar um relatório de contas que não é dele, porque eu, por exemplo, não o faria, não ia àquele púlpito apresentar um relatório de contas que não é meu e sobre o qual eu não consigo apresentar justificações porque eu não tive acesso àquelas contas. E nisso valorizo imenso a disposição do Leandro em ter vindo apresentar o relatório e fez o melhor possível, leu incidentemente, só leu o que o Manel escreveu, mas também não era possível fazer outra coisa que não isso. E por isso acho que roubei. O que pensas que pode ser mudado em termos da distribuição das verbas para as secções da Casa? O que é que pensas que pode ser mudado nos próximos anos, dado que essas verbas, essa distribuição dessas verbas está sempre em atraso? Atenção, o problema não é a forma como as verbas são distribuídas, ou seja, as percentagens pelas quais elas são distribuídas. O problema, sim, é este. É, em primeiro lugar, o atraso consecutivo nos pagamentos à queima das fitas. Isso é o problema base dos relatórios de contas e que os secretários-gerais anteriores têm sempre tendência a alongar o máximo possível a entrega do relatório de contas para o valor final desse relatório ser maior, que é compreensível, por um lado, não é aceitável para quem depende desse dinheiro, mas a distribuição das verbas não é o problema. O problema é, sim, esses relatórios serem elaborados e serem aprovados nestas assembleias, porque é um critério obrigatório o relatório passar nesta assembleia para que as verbas sejam distribuídas. Como eu disse, durante a leitura do parecer, as verbas estão disponíveis nas contas da Queima das Fitas há muito tempo e estão lá simplesmente paradas à espera que esta Assembleia decorresse. E por isso acho que esse sim é o problema, é tentar ao máximo que os serviços de contabilidade ou uns serviços alternativos que se possam contratualizar, únicos e exclusivos para a queima das fitas, agilizem mais esta parte contabilística de faturação, que parecendo que não, e é uma coisa que muitas vezes não se entende, a queima das fitas tem despesas de 1 milhão de euros e tem receitas de 1 milhão e qualquer coisa de euros, o que significa que no bolo total há transferência, há transações monetárias superiores a 2 milhões de euros. E tudo isso tem faturas, tudo isso tem recibos. E é preciso os serviços de contabilidade da Associação Académica de Coimbra, que são responsáveis também por todas as outras estruturas da Associação Académica de Coimbra em simultâneo, estarem a inserir muitas vezes faturas de 1,02€ à mão, e isso é moroso. Hoje tivemos a primeira Assembleia Magna aqui no Polo 3. O que pensas desta descentralização das magnas a saírem do Polo 1 a passarem agora para o Polo 3? O Presidente da Assembleia Magna também disse que possivelmente a próxima será no Polo 2. Achas que isso vai atrair um maior número de estudantes para este tipo de assembleias? É, sim, isso é altamente variável. É uma boa iniciativa, de facto.
tentar levar a Assembleia Magna a todos os polos. Eu continuo a ser tradicionalista e, para mim, a Associação Académica de Coimbra é o seu edifício sede e era aí que devia funcionar a Assembleia Magna. No entanto, sabemos perfeitamente que o edifício da Associação não tem estas condições e estas condições favorecem muito as Assembleias Magnas e desde que o Presidente da Mesa consiga garantir sempre estes espaços, e principalmente gratuitos, eu concordo plenamente com a ação de andarmos a levar a Assembleia Magna aos estudantes, já que os estudantes não vêm à Assembleia Magna, pode ser que assim seja uma solução. Pronto, muito obrigado, Francisco, obrigado pela tua entrevista. Terminamos assim a emissão desta Assembleia Magna pela TVAC. Deixo o convite para assistirem ao próximo TVZine desta quarta-feira às 21h, em direto no Facebook da TVAC. Deixo também ainda a nota para nos seguirem nas redes sociais e subscreverem também o nosso canal no YouTube. Eu sou João Silva, TVAC.